levo meu sonho no pé. Eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador. Sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador. Volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa, a copinha chegou. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Chegou, este é o grupo 29, é a abertura deste grupo 29 na segunda rodada para você. O jogo que você vai acompanhar com a gente é Flamengo, Guarulhos e Macapá do Amapá. Esta é a segunda rodada do grupo 29 e você vem com a gente acompanhar mais uma transmissão. Vamos nessa, o Flamengo Guarulhos estreou muito bem na Copinha, conseguiu sua vitória por 4-0 sobre o Potiguar Seridoense e agora vai enfrentar o Macapá, que conseguiu um empate espetacular com o Vasco da Gama em 1-1. Saiu ali com o Jeremias como seu grande herói da primeira rodada. E nós vamos acompanhar junto esse jogo. Flamengo, Guarulhos e Macapá do Amapá. É a transmissão para você com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Ao meu lado, para essa transmissão mais do que especial, a companhia do meu comentarista grande, Rogério Souza. Rogério, grande partida de duas equipes que fizeram bons resultados. Diria até que é um confronto bem direto para a classificação da próxima fase, não? Muito bom dia, muito boa tarde para você, JV, e a todos que nos acompanham aqui através do canal Futebol Paulista no YouTube. Com certeza, é um jogo muito direto, até porque o Macapá surpreendeu e ficou no empate com o Vasco. Você falou do Jeremias, ele que foi um dos destaques também da equipe naquela partida, conseguiu ajudar a equipe nesse empate e ele marcou nada mais, nada menos que o primeiro gol da equipe na história da Copa de São Paulo de Futebol Júnior. De um outro lado, nós temos o Flamengo de Guarulhos, venceu e venceu muito bem, 4-0, como você citou. Ou seja, hoje uma vitória coloca o Flamengo na segunda fase da competição e uma derrota pode acabar complicando a vida do Corvo. Ou seja, o Macapá, apesar de ser a sua primeira participação, já demonstrou muito talento, já demonstrou que tem qualidade e capacidade também para surpreender o Flamengo dentro de seu estádio. Ou seja, é bom a molecada do Corvo ficar de olho, porque os meninos azulinos, né, do Macapá também vêm com tudo aí para conquistar essa classificação histórica aí para a segunda fase. São os azulinos, como bem o Rogério falou, primeira participação na história da Copa São Paulo de Futebol Júnior. É o nono time amapaense a disputar a Copinha. Além disso tudo, duas campanhas incríveis do Macapá no Sub-20, campeão estadual, e além disso, essa última campanha do Sub-17 foi, do Sub-20, foi espetacular, não? 7 jogos, 19 gols, 0 empates, 0 derrotas. É um time muito sólido, um trabalho bem consistente do Miguel Ceruca, que vem desde 2020. Então dá para esperar bastante, né, desse time do Potiguar, o atual campeão amapaense, meu querido Rogério. Dá para esperar bastante, muito por conta que eles foram campeões invictos, né, na última temporada. Ou seja, é um time que vem, de fato, para tentar fazer história. Não veio para participar. Muitos times que participam pela primeira vez na Copa São Paulo de Futebol Júnior vêm pela experiência. E o Macapá, por tudo que vem construindo desde da sua fundação, desde a sua base, vem para tentar construir, fazer história. E se passar, de fato, para a segunda fase, vai sim fazer história. E 8 desses atletas que estão na categoria de base já jogaram pelo time profissional da equipe. Ou seja, podemos colocar aí o Jeremias, que fez o gol, né, na primeira partida diante do Vasco, é um dos bons jogadores também. Agora, tem um camisa 10 que ele jogou muita bola contra o Vasco, de olho nele, né, JV? É o Davidson, portanto, de olho nesse garoto, bom de bola, tem 18 anos de idade e é canhoto. E o jogador canhoto, nós sabemos que ele é diferenciado, né? Ou ele é muito bom, ou ele é um pouco, assim, digamos que desprovido de qualidade. Canhoto é assim, ou é muito bom ou não é tão bom. E o Davidson fez uma fumaça danada contra o Vasco da Gama. Portanto, de olho nele, vamos ficar de olho nele. Do outro lado, temos um Flamengo Guarulhos que não fez um sub-20 interessante no ano passado. Acabou caindo na primeira fase do Paulistão, não avançou. Foram 10 jogos, 4 vitórias e 6 derrotas. Mas que teve uma campanha de sub-17 absurdamente incrível. Chegou até as quartas de final, acabou caindo para o Corinthians, é verdade. Mas é uma campanha histórica, salvo engano já é a terceira vez que o Flamengo chega até as quartas de final. Tem um sub-17 muito forte
E 8 dos jogadores que estiveram nessa última campanha do Flamengo Guarulhos no Sub-17 agora estão no Sub-20. Então, assim, é um trabalho bem conciso de base. E também é muito válido falar que essa é a 19ª participação do Flamengo Guarulhos na Copa São Paulo de Futebol Júnior. É um time que já entende da categoria de base, já entende da competição. Tem a sua melhor campanha em 2014, quando chegou às oitavas de final. Eliminou o Palmeiras de Gabriel Jesus, fez uma ótima campanha, acabou caindo para o Atlético Mineiro a oportunidade. Mas essa base do Flamengo é bem sólida e até planejando o futuro, o profissional, né? Já que o Flamengo disputa uma competição sub-23, né? Então a base é muito importante, não só para o Flamengo, mas para os seus torcedores também. Ah, com certeza. A esperança dos torcedores também no Flamengo vem dessa base que você falou, principalmente do Sub-17, né, JV? Perder para um Corinthians numa quarta de final não é demérito nenhum, muito pelo contrário. Não. Só de chegar até as quartas de final e enfrentar o Corinthians já é um grande feito para essa garotada. O Corinthians, que é o maior campeão, inclusive, da Copa São Paulo de Futebol Júnior, ou seja, tem uma base muito, mas muito estruturada, apesar de o time profissional não estar vivendo suas melhores fases, consequentemente a base também não vence a Copinha há muito tempo, mas os números que você passou, principalmente do Sub-17 da equipe do Flamengo, é para a torcida de fato se orgulhar e tem muita capacidade e tem muitas expectativas aí por parte da torcida do Corvo para avançar para essa segunda fase. Se vencer hoje, coloca os dois pés na segunda fase. Um empate, não diria que seria um mau resultado, JV. Porém, jogando em casa, diante da sua torcida e com esse elenco bom que vem o Flamengo para essa Copa São Paulo de Futebol Júnior, tem que vencer e conseguir essa vaga. Mas, repito, do outro lado tem uma equipe interessante também, que é do Macapá. Estando aí menos de 10 minutos para a bola rolar aqui no estádio Antônio Soares de Oliveira, vai mandando a sua mensagem participando com a gente. Quero saber de onde você nos acompanha. Tá em casa? Tá no trabalho? Juntou aquela galera para acompanhar o jogo? Eu vi a família do Jeremias, né, acompanhando a transmissão, lá todo mundo em peso, torcendo aí pro Jeremias. Então já vai mandando a sua mensagem participando, como faz com a gente aqui, a Aline Souza. Pra cima, Jeremias! Valeu demais aqui, Aline. Quem mais tá por aqui? O Breno Landim, torcendo para o Macapá. Tá por aqui o Railson Ferreira, torcendo para o Vasco, para o Flamengo, Guarulhos. Então já vai mandando a sua mensagem participando. É, e a torcida do Macapá, como podemos analisar aqui pelo chat do Futebol Paulista, tá em peso, né? Muita gente torcendo pela garotada do Macapá e com certeza a torcida do Flamengo também, os que não estão no estádio, estão acompanhando porque é um time de muita tradição também e tem que passar aí para essa segunda fase para dar alegrias para a torcida. É isso, você vê os jogadores do Macapá já ali entrando em campo, queimaram um pouco da largada, né? Já vão tirar aquela foto bacana ali antes de entrar no gramado. Daqui a pouco todo aquele protocolo inicial, como você já conhece aqui no YouTube do Futebol Paulista. Alô, Helder Vieira, grande Helder. Aquele abraço pro nosso amigo Helder, narrador e dos bons, hein? É dos bons narradores. Valeu demais ao Helder Vieira que tá por aqui. Daqui a pouquinho a bola vai rolar, você continua mandando a sua mensagem, participando com a gente. Esse é o estádio Antônio Soares de Oliveira, mais conhecido como Ninho do Corvo, é a casa do Flamengo Guarulhos. Para quem não conhece, Guarulhos fica na região metropolitana de São Paulo, bem coladinho ali com a capital, um pouco mais de 1 milhão e 200 habitantes na cidade de Guarulhos, que hoje tá com um clima um pouco fechado, né? Tempo carrancudo ali, prenúncio de algo que nunca acontece na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Vai ser inédito, chuva. É, chuva. E não choveu ainda, né? É, não choveu ainda. Não choveu ainda. Mas hoje tá com cara de chuva em Guarulhos, porém é um clima agradável, né, JV, pra prática do esporte. E nós vimos aí, né, os jogadores, a garotada do Macapá tirando aquela tradicional foto. E tem uma curiosidade muito interessante do garoto Davidson, que ele não olha pra foto no momento em que ele posa pra, né, pra tal. Por quê? Porque o pai dele, de criação, é goleiro também, não olha pra foto, portanto ele faz aí essa linda homenagem ao pai. O jogador não olha pra foto, né? Jogador caro não olha pra foto. É, né? Jogador caro não olha pra foto. É isso, você continua participando com a gente, tá por aqui o Bruno Vieira, torcendo para o Flamengo. Quem tá por aqui? O Dudu, do bairro do Amazonas, no Macapá, valeu demais. Quem mais tá por aqui, ó? Davizão Souza, na torcida para o querido Macapá, valeu demais a todos que estão com a gente. Continue mandando a mensagem, participando. E mais do que isso, hein? Vai deixando o seu like, vai compartilhando. Pessoal lá do Amapá, de Macapá inteirinho, pega no grupo, ó. O Macapá tá jogando, é o orgulho, o azulino de Macapá que vai jogar. É o Leão, rapaz. É o Leão da Avenida FAB contra o Corvo Guarulhense. O Flamengo
é o confronto entre rubro-negros e azulinos aqui no YouTube do Futebol Paulista. É, e só uma correção, né, JV? De fato, na partida entre Santos e Remo, choveu. Sim, choveu. Foi uma choveu chuva muito forte. Verdade. Uma chuva muito forte. É que quando a gente fala que não choveu, é uma brincadeira. Até porque toda a Copa São Paulo de Futebol Júnior tem muita chuva. São Paulo, né? A terra da garoa. Não tem como. O estado inteiro. É isso. Então as equipes vêm a campo. O Macapá, já vejo que vai usar o seu uniforme tradicional azul. E o Flamengo Guarulhos vai com seu uniforme alternativo branco. Portanto, o Flamengo Guarulhos joga de branco, o Macapá do Amapá joga de azul. E nós vamos acompanhar esse jogo. Em 2022, tivemos uma equipe amapaense jogando no estádio Antônio Soares de Oliveira. O Santana do Amapá atuou aí. E no confronto entre Flamengo Guarulhos, o time guarulhense, e o confronto do time amapaense, deu o Flamengo de Guarulhos, que venceu por 3-0. As equipes vêm a campo, Flamengo Guarulhos, Macapá, você com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Agora vamos à execução do Hino Nacional Brasileiro. Ouvimos o Hino Nacional Brasileiro. Hino Nacional Brasileiro executado no estádio Antônio Soares de Oliveira. Vamos começar a colocar em campo as estrelas do jogo. Começando com a arbitragem, vai pintar na tela para você. Quem apita o jogo é o Luiz Renato Cafundó Soares, 42 anos. Já apitou dois jogos nessa Copa São Paulo de Futebol Júnior, auxiliado pelo Anderson José de Lima e o Gustavo César Rodrigues, além do Tassiano José de Lima, como quarto árbitro. Colocando em campo as equipes, começando com a equipe mandante, o Flamengo Guarulhos na tela para você. Aí vem o Flamengo com o goleiro de número 1, Felipe. Tudo isso na ordem numérica. 2 para Jorginho, 4 Juan, 7 João Lucas, 9 Kaique, 10 Brendon, 11 Riquelme, 14 Rafael, 15 Raul, 19 Caio Felipe, 16 Catai. O técnico é o Tom e o capitão do elenco do Flamengo é o Rafael, o zagueiro. Do outro lado, o Macapá, o azulino na tela, com Ronaldo, goleiro número 1. 2 para Cássio Pacuí, 3 para Felipe Gabriel, 4 Diego, 6 André Luiz, 7 Sanderson, 10 o craque do time, o Daverson, 11 para Rian Kaique, 14 Jeremias, 18 Juninho, 21 Enzo Zidane. O técnico é o português Miguel Seruca, além do capitão Juninho. As equipes em campo para você, amigo torcedor ligado, amigos e amigas ligados no YouTube do Futebol Paulista. Vamos
Então, Davidson, número 10 da equipe do Macapá. É o craque do elenco. Manda um abraço a quem nos acompanha, o grande Guilherme Gomes. Valeu, hoje acompanhando de longe, mas sempre junto com o Corvo. Valeu demais, Guilherme. Grande abraço pra você. Você vai mandando sua mensagem, participando, interagindo com a gente. Essa é a Copinha Sicredi 2024. Na cidade de Guarulhos, segunda rodada do grupo 29, que ainda conta com o Potiguar Seridoense e com o Vasco da Gama. O jogo é na sequência às 15h15. Você vai acompanhar esse jogo no Sport TV. Muito bem, Rogério, as equipes ali no TOS, antes da bola rolar. E aí, sua expectativa, sua última expectativa antes do início da partida? A expectativa sempre de uma grande partida entre Flamengo de Guarulhos e Macapá, duas equipes que vêm bem na competição, apesar de terem feito apenas um jogo. Por que vem bem? Porque o Flamengo deu show na primeira rodada, venceu por 4-0, convenceu, isso é o mais importante, não só a vitória. E o Macapá também, apesar de não ter conseguido, não ter conquistado aí os 3 pontos diante da equipe do Vasco da Gama, é um empate muito bom, um empate na qual a equipe demonstrou muita qualidade, demonstrou muito talento com as bolas, com a bola no pé, ou seja, é uma expectativa de uma grande partida. O Flamengo, na minha opinião, é sim o favorito, porque venceu por 4-0 na primeira partida, joga em casa diante da sua torcida, porém não pode afrouxar, né? Não pode afrouxar principalmente na marcação, porque como nós já falamos aqui, tem um camisa 10 muito bom de bola, que é o Davidson, e também o Jeremias, que fez história aí na equipe ao marcar o primeiro gol da equipe na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Portanto, expectativa de uma grande partida entre Macapá e Flamengo, Flamengo e Macapá. DJ João Mix manda mensagem, é de Macapá nos acompanhando, Humberto, Rosiane, João Oscar Santos. Valeu demais ao DJ João Mix, está aqui nos acompanhando, deixou seu super chat aqui no chat do YouTube do Futebol Paulista. Tudo pronto, já temos o horário, as equipes ali aquecendo, batendo bola, daqui a pouco a bola vai rolar aqui para você na Copa São Paulo de Futebol Júnior de 2024, a edição dos memes, né? O que tem de meme na edição de 2024 não é brincadeira. É muito. A Copa São Paulo é charmosa muito por conta disso. Os nomes maravilhosos que nós temos, os memes e principalmente lances bonitos e gols incríveis também. Tá então encerrado no grupo 31, aqui do lado no Juventus. Juventus vence por 2-1. Canaã consegue os seus 6 pontos, conseguiu a classificação, portanto, para a próxima fase. Boa campanha do Juventus. Já despachou os adversários que iam despachar. Agora vai enfrentar o Coritiba. É aí um adversário um pouco mais forte, um adversário mais duro e de tradição também no futebol brasileiro, tanto na base como no profissional. Tá tudo certo. A arbitragem vai autorizar o início da partida no estádio Antônio Soares de Oliveira. O Flamengo com seu uniforme alternativo branco. Ataca à direita. Quem ataca à esquerda é o Macapá, com seu uniforme tradicionalíssimo. Nas bandeiras, da bandeira do Amapá, aquele azul bonitinho. Tá certo, vamos ao que interessa, tem bola rolando pra você ligado com a gente aqui no YouTube do Futebol Paulista, bola rolando pra Copinha Sicredi 2024. Grupo 29, Flamengo, Guarulhos e Macapá do Amapá. Domina a bola a equipe do Flamengo aqui no seu campo intermediário. Já aparece pro jogo número 4, Juan. Deixa o capitão Rafael. Domina a bola a equipe do Flamengo. Bom lançamento buscando aqui a esquerda, tentando chegar o Katai. A bola acaba saindo pela linha de lado e lateral que pertence à equipe do Flamengo com um desvio ali no último toque. Riquelme, bola com o Katai, Riquelme de novo. Tenta o lance de habilidade, é o jogador que mais sai para o jogo na equipe do Flamengo. Macapá recupera, já tenta a transição ofensiva rolando a bola aqui pela ponta esquerda. Vai chegar? Não conseguiu chegar o jogador da equipe do Macapá. É lateral para o Flamengo, reposição de bola com o Jorginho. Vem o zagueirão, o xerifão da equipe do Flamengo, Rafael. Davidson tentou ali. Essa chegando um pouco mais forte, o Flamengo fica com a posse pela direita, Jorginho. Aí o risadinho, João Lucas. Faz o passe curto, domina o Flamengo. Aparece para o jogo, vem levando a bola aqui o volante Raul. Mais um jogador que se destaca na base do Flamengo. Recuperação de bola do Macapá, bola aberta pela direita com Cássio. Chegou na cobertura por baixo, o Rafael domina, já lança essa bola mais à frente. Toca de cabeça, o Flamengo fica com a posse. Você com a gente na segunda rodada da Copa São Paulo de Futebol Júnior.
Bom, já tem um início de jogo muito estudado entre as equipes, né, Rogério? É, as duas equipes começam a se estudar muito, o Flamengo tenta essa troca de passes e o Macapá, naquela oportunidade que podemos observar, tentou a transição muito rápida aqui pelo lado esquerdo, ou seja, é uma equipe que tenta sair em velocidade, consegue marcar o adversário, mas por enquanto aí com menos de 5 minutos de bola rolando, estamos vendo duas equipes que se estudam demais o adversário. Já somos 13 mil aparelhos conectados, obrigado pela audiência. Aí o André Luiz, com a perna esquerda, tenta o passe na frente, já buscando ali o Jeremias. Por baixo chega a marcação do Flamengo pro corte. Tem lateral. E o público vai comparecendo no estádio Antônio Soares de Oliveira, vai chegando. A torcida do Corvo. Essa bola vem mais à frente. Tenta a equipe do Potiguar. Ganha o tiro de meta a equipe do Corvo. É o confronto do Flamengo contra o maior campeão estadual do Amapá, o Macapá. Tanta tradição, o primeiro campeão estadual da história do futebol amapaense. Que conseguiu um baita resultado contra o Vasco da Gama. Aí o Catai tenta o passe na frente, sobe a marcação do Macapá e afasta. Mais uma vez ali o Raul, a bola segue muito brigada. Acaba caindo aqui pela defesa. Tenta esse lançamento, o toque é de cabeça. Busca a bola ali o Riquelme, sobe a marcação da equipe do Macapá. Cortando de lado, é lateral para a equipe do Flamengo. Muito próximo ali ao banco de reservas, onde está o técnico Miguel Ceruca. Bola com o Jorginho, marcou seu gol na primeira rodada. Larga a ponta, vem para o meio, levanta a cabeça. Distribui o jogo, domina a bola aqui o Juan. Este é Catai. Entra a lateral do campo, já escapa da marcação, dominou pela ponta esquerda, grande lance. Vem pra linha de fundo, cruzamento vem rasteiro. Chegou bem ali na cobertura. O Jeremias pro corte. A bola volta com o Flamengo ali pela esquerda. Acabou batendo ali na canela do jogador do Amapá, mas deu certo. Davidson domina a bola pela ponta. Por baixo chega a marcação da equipe do Flamengo. Davidson não marcou gol contra o Vasco da Gama, mas deu assistência, né? E além disso tudo, mostrou-se aquele canhotinho que deixa a defesa com a cabeça doendo, né? É, não fez gol, como você bem disse, mas jogou muito, participativo de todas as jogadas ofensivas da equipe e deu assistência, consagrou aí seu companheiro Jeremias. Olha essa bola no campo de ataque, vem Flamengo, Ronaldo sai para fazer a defesa. Primeira bola já lançada ao campo de ataque, o Ronaldo sai muito bem para a defesa. Recuperação de bola do Flamengo aqui pela direita. Você com a gente mandando a sua mensagem. 16 mil aparelhos conectados conosco. Bola aberta pela ponta esquerda, vem levando a bola aqui o Catai. Riquelme, passe errado, Davidson recupera. Tentou o lance, por baixo chega a marcação do Flamengo, é lateral. Para a equipe do Macapá, vem na movimentação de bola. A equipe amapaense, veja o lance, ó. O bom lançamento, mas saiu bem para a defesa. O goleirão da equipe do Macapá. André Luiz. Já tem o lançamento com a perna esquerda, já buscando ao campo de ataque, buscando ao Jeremias. Mas a bola é muito forte. Linha de fundo, tiro de meta para a equipe do Flamengo fazer cobrança. É 5 minutos de bola rolando, dá para perceber que o Flamengo tem mais a posse de bola. O Flamengo que tenta muito ali pelo lado esquerdo, seu poder de ofensivo muito forte lá pelo lado canhoto, né, JV? Então, aos poucos, a equipe do Macapá vai tentando sair em velocidade pelos lados também. Essa bola vem pela direita, vem a equipe do Flamengo com João Lucas, o Risadinha vem aí, dominando pela direita, escapando da marcação, tem desvio. Vai ganhar o escanteio a equipe do Flamengo ou tiro de meta? Ah, é, o auxiliar de número 2, o Gustavo César Rodrigues, pegou apenas o tiro de meta para a equipe do Macapá. Nós estamos acostumados nos estádios, né, que o auxiliar de número 1 corra aqui pela bandeira. Acontece que aqui no estádio do Flamengo a câmera fica no lado invertido, portanto este que corre aqui próximo à câmera é auxiliar de número 2 e do lado de lá corre o auxiliar de número 1. Isso, os auxiliares de número 1 geralmente eles ficam onde estão o banco de reservas, né, JV? Então, para facilitar o entendimento da galera, o auxiliar de número 1 fica sempre ali à beira do banco de reservas e é o que sofre mais ao lado do quarto árbitro. Domina a bola a equipe do Flamengo no campo de ataque, bola aberta com o Catai. Passe errado, recuperação de bola e vem a equipe do Macapá pro jogo. Juninho, Davidson,
Rola na frente, a chance do Macapá chegar no campo de ataque, tá na grande área. Acabou perdendo um pouco da passada. Ih, rapaz! Acabou passando do limite da placa, tá tudo bem? Vamos ver, ó, tá chegando ali o pessoal. Espero que já esteja tudo bem com o jogador do Macapá, né? Acabou saindo ali do limite da placa. Tá se levantando, tá tudo certo. Vamos ver, ó. O Davidson coloca essa bola na frente, foi o número 11, o Rian Kaique. Estava aqui no campo de ataque, apostou corrida, acabou desequilibrando e passando ali do limite da placa. É, aí tem que tomar cuidado, né? Uma jogada normal, porém acaba passando da placa, pode acabar se machucando. Só que novamente pelo lado direito, com Sanderson, com Davidson, ou seja, o Macapá joga muito pelo lado direito, enquanto o Flamengo tenta esquerdo e direito, sempre trocando os lados também para tentar aí enganar, né, a defesa do time de Amapá. Alô, Gabriel Gava, tá por aqui mandando mensagem, valeu demais pela sua audiência. Está de Criciúma nos acompanhando, quem mais tá por aqui? Luiz Augusto, torcendo para o Macapá, o Vitor Hugo também, torcendo para a equipe do Macapá. Valeu demais, não, o Vitor Hugo tá torcendo para o Flamengo. Continue mandando a sua mensagem, deixando o seu like, compartilhe com todo mundo, é a Copinha Secret de 2024. Tem uma falta, equipe do Macapá no grande círculo do campo com 8 minutos. O jogo segue empatado em 0-0. Tivemos na primeira rodada a vitória do Flamengo por 4-0. O Macapá empatou em 1-1 com o Vasco da Gama. Logo na sequência, às 15h15, teremos o jogo entre Vasco da Gama e Potiguar Seridoense. Esse jogo tem transmissão do Sport TV. Bola lançada para o campo de ataque pela ponta esquerda. Vem o Jeremias, o autor do gol. Escapa da marcação com muita categoria. Chega para cortar de qualquer maneira, Jorginho. Tem escanteio o Macapá. Que isso, hein? Que habilidade do Jeremias. Marca gol e é aí uma dor de cabeça para a defesa do Flamengo. É, uma dor de cabeça. Ele que tem essa facilidade também de cair aí pelas pontas. Agora está pelo lado esquerdo e vai dando trabalho para a defesa do Flamengo, Jeremias. Temos 9 da primeira etapa. Você continua mandando a sua mensagem. Autorizada a cobrança, vem escanteio para a equipe do Macapá. Todo mundo preocupado na grande área, 9 minutos no relógio. Agora sim autorizado, o Juninho ali está próximo da bola. Reclamam ali sobre a distância que está o jogador do Flamengo em relação ao escanteio. Agora sim, Juninho, rola a bola. André Luiz pela esquerda, vem cruzamento em direção à grande área. Essa bola veio fechada, Felipe faz a defesa, o goleiro do Flamengo. Já tenta ligar o contra-ataque, a bola vem buscando ao João Lucas. Chega a marcação do Macapá. Juninho de novo, tenta o lançamento buscando ao ataque. Não conseguiu chegar na bola. O Rian Kaique fica fácil com o goleiro Felipe. Já deu para perceber também que essas ligações diretas que a equipe do Macapá está fazendo não é simplesmente para se desfazer da bola porque está muito marcado, não. É uma jogada que eles treinam, uma jogada ensaiada. Olha o lançamento, vem Kaique na grande área, é a chance do Flamengo, Ronaldo, tem rebote em cima da marcação. Que loucura de lance, quase que o Flamengo chega. Na primeira oportunidade, bateu em cima do Ronaldo na sobra. Bateu em cima da zaga, reveja o lance. O Kaique dominou frente ao goleiro, bateu em cima do Ronaldo na sobra, essa bola veio. Bateu ali no joelho do jogador ainda. Da equipe do Macapá. Escanteio, vem o Catá e levantou a bola no segundo poste, passou do Ronaldo. Vai saindo pela linha de lado, é lateral para a equipe do Macapá. E no momento que eu ia falando da ligação direta da equipe do Macapá, o Flamengo conseguiu também fazer essa jogada pelo alto. A defesa não consegue ali evitar o perigo, mas depois o Felipe Gabriel evitou porque a finalização de fora da área ia ser gol. O Ronaldo não saiu tão bem nesse lance, mas o Flamengo chegou bem de novo. Já somos 21 mil aparelhos conectados. Obrigado pela sua audiência aqui no YouTube do Futebol Paulista. Aí o Catai faz o passe no centroavantão Kaique. É muito móvel no ataque do Flamengo. Raul. Abertura no Jorginho. Vem o Flamengo buscando aqui a aproximação do lance. João Lucas na devolução no Jorginho na linha de fundo. Vem cruzamento. Muito bem ali o jogador do Macapá. Na sequência houve um tranco. Mas a arbitragem deixa o jogo seguir. Vantagem. Que não aproveitou o Macapá, né? A bola fica de graça com a equipe do Flamengo.
Já temos 11 minutos de bola rolando para você aqui no YouTube do Futebol Paulista. Não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no nosso canal. Olha essa bola aberta, um bom lançamento buscando o Riquelme. Já domina o jogador do Flamengo, já marcou seu gol na competição, invadiu a grande área, que bate pro gol! Gol! De Riquelme para o Flamengo! E um lindo gol! Ele domina pela esquerda! Invade a grande área num rabisco espetacular. Traz pra perna direita e um foguetaço. Quero ver pegar. Pro fundo do gol, reveja o lance. Ele sai da ponta, no domínio. Chama no X1. Invade a grande área e solta a direitaça. O lindo gol de Riquelme. O segundo dele na competição, Riquelme número 11. 1 para o Flamengo. 0 para o Macapá com 13 minutos. Lindo gol. Bonito gol do Flamengo. E uma bonita jogada também do Riquelme. A inversão de bola do lado direito para o lado esquerdo. Eu vinha falando que o Flamengo jogava muito pelo lado esquerdo, mas também conseguia fazer essa transição pelo lado direito também. O João Lucas, que se entende muito bem com o Jorginho, mas agora o destaque, sem dúvida nenhuma, para o Riquelme, domina com muita qualidade, com muita tranquilidade, vai para cima da marcação, que é a característica dele, e aí não tinha o que o Ronaldo fazer, porque o chute foi muito forte, foi no ângulo, golaço, e o favorito vai vencendo, vai controlando a partida, e está vencendo por 1-0. Destaque do Sub-20 no ano passado, agora vem sendo destaque de novo na Copinha, lindo gol de Riquelme, com 13 minutos. Você mandando a sua mensagem, que está por aqui o Vinícius, mandando mensagem aqui, ainda mais por aqui. Lohan participando com a gente, o Andrei também, Fernando Moraes torcendo para o Macapá. mil aparelhos conectados, valeu demais pela sua audiência. Tem muito jogo pela frente, hein? 14 minutos, vale lembrar que o Macapá fez um jogo muito valente contra o Vasco, né? Saiu perdendo um jogo com 3 minutos do primeiro tempo e conseguiu buscar um empate. Então é por isso que o Flamengo não pode baixar a guarda, tem que continuar fazendo o que está fazendo com esses 14 minutos de bola rolando. É claro, tomar um gol aos 14 minutos, aos 13 minutos também pode acabar assustando um pouco essa garotada do Macapá, mas o Flamengo tem que continuar jogando, fazendo essa transição rápida da defesa ao ataque, jogando pelo lado esquerdo, joga pelo lado direito como vem fazendo também, o João Lucas está dando muito trabalho, muita correria pelo lado direito. Então é isso, enquanto a equipe do Macapá não pode se afobar porque está perdendo, tem que tentar trocar passes, tem que levantar a cabeça e enxergar o companheiro melhor posicionado. Vamos rever aqui esse lance de falta, o João Lucas saindo da ponta e vindo pro meio, jogador muito habilidoso, aí teve aí um encontrão, né, com o jogador do Macapá. Bola vem pela defesa, aí o goleirão Ronaldo, bonito uniforme, hein? Olha o Ronaldo, que estileira, cortando a marcação e saindo jogando, faz o passe pelo meio, aí o Davidson acaba indo para o chão, a arbitragem marca a falta. É falta para a equipe do Macapá. Abertura aqui com o André Luiz. Tenta o domínio, vai para cima da marcação. Vai ter que achar esse espaço, né? O Flamengo vem aqui para o campo de ataque marcando em linha alta, mas não conseguiu o domínio Jeremias. Passa muito forte, é lateral para a equipe do Flamengo. Daqui a pouco vamos ver aquele lance do Ronaldo, hein? Que estilo do goleirão do Macapá. Veja aí, ó. Ele domina, levanta a cabeça. Vou tocar? Vou nada. Tome o corte pra cima do jogador do Flamengo. É, demonstrou qualidade e frieza. Olha esse passe no campo de ataque buscando o Kaique. Chega a marcação ali. Chegou o André Luiz pro corte buscando o passe ao Jeremias. Acabou a bola saindo pela linha de lado. Esse espírito, né, de colocar a bola no chão, de calma, é o que tá faltando pro Macapá, né? Conseguiu ali fazer um bom jogo na primeira oportunidade. Até antes de tomar o gol, tava com essa calma de trocar passes, de chegar mais ao ataque, mas parece que o gol deu uma desligada na chave do Macapá. E deixou os jogadores um pouco afastados uns dos outros, principalmente da defesa com o meio de campo. Vem o Flamengo, lançamento para Kaique na grande área, tentou o chute, a bola vai para a rede pelo lado de fora, mas o jogo já estava paralisado. É impedimento para a equipe do Macapá fazer cobrança.
como o Flamengo está adiantando a sua linha de marcação, está dificultando, obviamente, a defesa do Macapá a sair jogando. Então, eu não sou muito a favor da ligação direta, mas às vezes é importante também. Não pode ficar... O Ronaldo foi bem naquela jogada, mas ele colocou o time em risco. Então, tem que se atentar a isso, porque a marcação do Flamengo nessa partida está muito alta, consegue dificultar a saída de bola da equipe do Amapá. Esse lançamento vem para o campo de ataque, sobe a marcação. Bola vai saindo aqui pela linha de lado, tem lateral, é posse de bola para a equipe do Macapá. Passe errado, recuperação de bola do Flamengo. Kaique, vem o centravantão, domina. Faz o passo pela ponta, acabou escorregando na nasca de Bacana, o jogador da equipe do Flamengo número 7. E mais um erro na saída de bola da equipe do Macapá. É chover no molhado falar disso, você disse, né, JV? Depois que tomou o gol, eles não conseguem mais sair com tanta tranquilidade assim, ó. Mais uma vez, perde a bola. O Flamengo tenta deixar o Macapá sair jogando, mas eles mesmos acabam entregando a bola para a equipe do Corvo. Aí o Kaique, né, o centroavante da equipe do Flamengo. Já citei nessa, né, essa valentia do jogador do Flamengo de sair, né, da grande área e vim buscar jogo no jogo anterior, e vem fazendo o mesmo nessa partida. Bola com Juan, passe pela esquerda com Katai. Lançamento já buscando o ataque, o Sanderson tá ali para tentar a recuperação de bola, mas a bola fica mesmo com o Flamengo. Kaique, toque de cabeça, Riquelme dominando pela esquerda, vai ele no X1 de novo, entrega a bola, de novo ele, na linha de fundo. Evita a saída? Ah, não evitou, não. Apenas tiro de meta para a equipe do Macapá. É o azulino, o leão da Avenida FAB, fazendo a sua estreia na Copa São Paulo de Futebol Júnior neste ano. E é importante a forma que o Kaique está jogando. Ele sai para receber a bola, ele faz esse pivô para devolver a bola para o Riquelme, tanto para o João Lucas também, para o Brandon. Ou seja, um centroavante que é alto, mas sabe sair da área também e se posiciona muito bem. Bola pelo meio, Flamengo tenta o lance, Riquelme não tenta a chegada. O Katai por baixo, número 26 da equipe do Corvo, é lateral para o Leão. Pessoal citando, né, o gramado do estádio Antônio Soares de Oliveira. Até ano passado o estádio, até metade do ano passado o estádio, aliás, do ano retrasado o estádio era com grama natural, né, e passou a ser grama sintética. Aí o Sanderson tentou o domínio pela direita, ganhou a bola, uma capa, chega para afastar de qualquer maneira, no vai ou racha a equipe do Flamengo. Sanderson de cabeça, tenta o lance por baixo, a marcação, recupera o Corvo, dá um bicão para frente. Então... E olha essa bola perigosa, Ronaldo, para fazer a defesa. Então o Flamengo, no início do ano, colocou o seu campo sintético. Agora o gramado é sintético na equipe do Flamengo, desde a copinha anterior. O Flamengo tem um gramado sintético seguindo aí uma quase que uma tendência, né? É, e aí, times. E aí existe uma discussão, né, JV? Alguns gostam, outros não gostam. Citar o exemplo do Luis Suárez, quando estava no Grêmio, deixou de vir jogar contra o Palmeiras aqui no Allianz Parque por conta também desse gramado sintético. Ele jogou contra o Botafogo no Rio de Janeiro porque a partida foi lá no estádio de São Januário, no estádio do Vasco. Ou seja, alguns gostam, outros não. Mas o gramado sintético, ele tem seus prós e contras. Aí o Raul, abertura aqui pela esquerda, Katai. Já tentou o lançamento, a ligação direta buscando o ataque. Essa bola vem na grande área, mas apenas acompanha a saída de bola. O jogador do Macapá vem, Ronaldo, para a cobrança do tiro de meta. Vamos rever o gol da equipe do Flamengo. Gol do Riquelme, para você que está chegando agora. O Riquelme, ó, dominando pela esquerda na marcação do Cássio. Ele passou, invadiu e um foguete com a perna direita. O Flamengo abriu o marcador assim com o gol de Riquelme. mil aparelhos conectados. Obrigado pela sua audiência e pela sua companhia no YouTube do Futebol Paulista. Vai deixando o seu like. Compartilha a transmissão. Aquele grupo de zap que você tem, pessoal de Guarulhos, compartilha, pessoal... de Macapá, vai compartilhando. Valeu demais. E tem um pessoal que é louco pela copinha, como eu.
Eu chego em casa, tá rolando 6, 7 jogos, eu vou lá. Passo num jogo, assisto um pouco. Passo no outro, assisto um pouco. Dá pra fazer aquela opção que tem, né? Colocar no mosaico e acompanhar isso. Todos os jogos de uma única vez, porque de fato é um momento que tem muitos jogos aparecendo na televisão, tanto no YouTube também, né? Aqui conosco no canal do Futebol Paulista. Teve um comentário aqui interessante também, JV, falando da questão que a bola pinga muito. Então esse é um problema, principalmente pros goleiros e para os defensores. Essa recuada de bola de cabeça tem que dosar muito a força da bola para não acabar enganando o goleiro. O Macapá perde a bola, recuperação do Flamengo, vem pelo meio, equipe do Corvo com Brendon. Lançamento pelo alto, lançamento é muito forte, Ronaldo. O goleirão do Macapá faz a defesa, o goleirão azulino. Aí o Felipe Gabriel. Mais uma vez Ronaldo. Obrigado a rifar a bola com a perna direita, buscando o ataque. O Davidson não chega, a bola vai saindo pela linha de lado. É lateral para a equipe do Macapá fazer a cobrança e o torcedor do Flamengo faz a sua festa no Ninho do Corvo. Brendon fez um bom jogo na estreia do Flamengo na competição. Voltando essa bola aqui pela defesa, o Flamengo vai organizando o seu jogo no campo de retaguarda. Bom lançamento pela ponta esquerda. Não conseguiu chegar o Riquelme. Sanderson recupera a bola, solta pelo alto. Davidson segue na disputa, a bola vai saindo, tem lateral. A equipe do Macapá. 23 jogados, primeiro tempo, vence o Flamengo por 1-0. Você que está chegando agora aqui no YouTube do Futebol Paulista. Mais uma transmissão, esse é o Grupo 29, que ainda conta com o Potiguar Seridoense e também o Vasco da Gama. 15 horas, 15 minutos, teremos Vasco da Gama e Potiguar, transmissão do Sport TV. E se você quer saber onde vai rolar outros jogos, onde eu assisto os jogos, cadeojogo.com.br é o site para você saber onde que vai rolar as partidas. Cadeojogo.com.br. E nesse momento, JV, o Macapá já não tem mais aquela tranquilidade do começo da partida, aquela confiança que tinha em sair jogando. Erra muitos passes, mais uma vez não consegue ultrapassar aí a linha aqui de vídeo gramado. Ou seja, está muito espaçado. Olha a distância do meio campo para a defesa e do meio campo para o ataque. Não pode. O Davidson, que é o camisa 10, tem que chamar um pouquinho mais essa responsabilidade. O próprio Sanderson, que tentava aí jogar bem pelo lado direito no início da partida, já pega pouco na bola. Ou seja, então esses são os meninos, esses são os homens que tem que buscar a bola no setor defensivo. Até mesmo Jeremias. Você falou o nome do Jeremias uma vez durante a partida, que foi pelo lado esquerdo naquela tentativa de jogada individual. Ou seja, tem que se aproximar um pouco mais. Fazer o mesmo que o Flamengo está conseguindo. O Flamengo consegue trocar passes com muita tranquilidade, porque quando olha para o lado, já tem um companheiro em menos de 2 metros de distância. Então isso, obviamente, vai facilitar no momento do passe. Enquanto o Macapá olha para o lado, o Davidson está muito distante do Jeremias, que está com a bola, por exemplo, do Sanderson, que está com a bola, o André Luiz, o Diego, o Felipe Gabriel e o Cássio Palui, que são os jogadores de defesa da equipe do Macapá, estão com muita dificuldade para sair com a bola jogando. Mas por quê? Porque o Flamengo adianta sua marcação, o Flamengo adianta a sua linha. E como eu falei, o Flamengo às vezes tenta deixar a equipe de Amapá sair jogando, mas depois rouba a bola com muita tranquilidade, porque não tem essa tranquilidade da equipe adversária. Ou seja, o Macapá tem que baixar a bola, respirar um pouco, porque sentiu, de fato, estava jogando bem no começo da partida, mas agora sentiu e não está conseguindo fazer essa transição mais da defesa para o meio e do meio para o ataque. Pausa para hidratação no estádio Antônio Soares de Oliveira. Faz agora 31 graus na cidade de Guarulhos. Você mandando a sua mensagem, a Mayara Rabelo está torcendo para a equipe do Macapá. Quem mais por aqui? O Guilherme mandando a mensagem. Está por aqui. É impossível falar esse nome aqui. O Gold está aqui mandando mensagem, torcendo para a equipe do Flamengo, falando que vai ser 3-0. Quem está mais por aqui? Ó, Rafaela Costa. Tá pedindo perigol na equipe do Macapá. Perigol tá no banco. Número 19 da equipe do Macapá. Quem mais tá por aqui, ó? O Kaique Magalhães. Tá torcendo por escanteios. Quem mais por aqui? O Carlos Eduardo mandando mensagem. José Vitor. Valeu demais a todo mundo que tá com a gente.
pessoal tá fazendo uma campanha grande aqui para colocar o Perigol no jogo, hein? Jogador que tá no banco do Macapá. É, muita gente tá pedindo o Perigol, camisa 19, que está no banco de reservas da equipe do Macapá. Além dele, tem também o Jonathan, né? E o Arthur, atacante também. Tem mais três atacantes aí pro português Miguel Ceruca colocar no segundo tempo para tentar dar um pouquinho mais de mobilidade ao ataque da equipe do Macapá, que tá preso. É diferente do Kaique. Do Flamengo. O Flamengo tem a posse de bola e mesmo assim o Kaique tá aqui, ó, rodando toda a extensão do ataque para participar da partida também. Reposição de bola da equipe do Macapá, já lançando ao campo de ataque. Tem que tocar, a bola vai saindo aqui pela linha de lado, lateral para a equipe do Flamengo. Vamos ver se agora o Macapá volta um pouco mais compacto depois dessa pausa. Depois da conversa com o técnico Miguel Ceruca. Aí o domínio do Rafael, capitão do Flamengo. Cataí. Tenta o passe. Domina a bola a equipe do Flamengo. Já tenta o lançamento. Que boa bola para o Kaique. A posição é ilegal. Posição de impedimento. Depois do lançamento para o centroavante. De novo se mexendo. Que bom passe do Brendo, hein? Um bolão. Um grande passe do Brendo, mas por que o Brendo achou esse passe? Porque o Kaique se mexe muito, ele não fica preso, só que agora ele saiu um pouquinho antes da hora e ficou em posição irregular. Aparece a equipe do Macapá aqui para o domínio. Este é Felipe Gabriel. Já ultrapassa a metade do campo, entrega a bola aqui com o André Luiz. Tentou o lançamento buscando ao Rian Kaique, mas a marcação do Flamengo chegou no domínio. Aí o Brendon, número 10 do Flamengo, falta em cima dele. Jogo paralisado, 28 minutos. É a primeira etapa de partida, vence o Flamengo por 1-0. Neste grupo 29 da Copa São Paulo de Futebol Júnior, a edição de número 54. O estádio Antônio Soares de Oliveira, este que você está acompanhando na imagem, já recebeu por 22 vezes a competição. Essa é a 22ª vez que recebe a Copa São Paulo de Futebol Júnior. Este é o jogo de número 153 da história do estádio na Copinha. Tem capacidade aí para 4.500 torcedores em jogos oficiais. Vai sair jogando a equipe do Macapá em tiro de meta com o goleiro Ronaldo. Que falhou no gol contra o Vasco da Gama, mas que fez uma boa partida na sequência, né? Pegou muito. O goleirão da equipe do Macapá. Bola saindo pela lateral do campo. É lateral para a equipe amapaense fazer a cobrança. Tá aqui o Enzo Nascimento torcendo para a equipe do Macapá. Valeu demais pela audiência. Continue participando conosco. Lançamento para o campo de ataque. Chega para o corte. O jogador do Flamengo corta o Rafael. É lateral. Para o Macapá vem o Cássio. Para repor, o Cássio quer que todo mundo vá para frente. Sanderson. Domina o jogador do Macapá, mas perdeu ali o timing da bola. Riquelme. Ele vem pela esquerda, entrega a bola curta com o Brendon, que conseguiu achar um passe. Mas entrega errado. Bom domínio. Entregou a bola na grande área. Por baixo. Chega a marcação só na bola. Muito bem. O Jeremias invadiu a grande área. Vem em progressão. Mas por baixo. Chegou a zaga do Flamengo. Apareceu o Jeremias pro jogo. De novo ele, pela esquerda. Tá na disputa com o Jorginho, vai ganhar o escanteio. Tiro de meta pra equipe do Flamengo. E é isso que precisa a equipe do Macapá, explorar essa velocidade do Jeremias, explorar muito a qualidade do seu camisa 10 Davidson. Agora o Flamengo errou na saída de bola, algo que não costuma fazer, não está fazendo isso durante a partida, errou aí a saída de bola e o Macapá poderia ter aproveitado melhor com o Jeremias. Tá sumido, mas quando aparece consegue colocar uma fumaça no jogo. Davidson, ele domina pela direita. Vamos ver aqui, ó, teve uma pegadinha ali. E aí o lance do contra-ataque, né? Essa bola veio aqui buscando o Jeremias, depois do bom passe pelo meio do Rian Kaique. E de novo o Macapá no ataque, ó. Tenta o lance. Davidson entrega a bola pela ponta esquerda no André Luiz. Domina, encara a marcação, vai levando pela ponta canhota. Vai aparecendo o Jeremias na grande área e vai prendendo a bola e conseguiu escapar e ganha falta para o Macapá. Grande lance do André Luiz, hein? Para cima de dois jogadores do Flamengo. E conseguiu ganhar falta.
Conseguiu. Veja aí, ó. Brandon e Jorginho, ele passou pelos dois, não tomou conhecimento. É, ele conseguiu cavar falta, mas foi o que eu acabei de falar, falta aproximação dos jogadores. O Davidson ficou olhando o seu companheiro marcado por dois, poderia ter dado a opção de passe na linha de fundo. Enquanto isso, o Sanderson também estava ali perto do lance, esperou ele sofrer a falta, mas agora quem sabe na bola parada o Macapá tem uma boa oportunidade. É a chance do Macapá chegar ao seu primeiro gol. Autorizado, vem cobrança na grande área, essa bola passa à esquerda, escanteio para a equipe azulina. Aí o Jeremias vai atravessar o campo na cobrança, vai ele para a bola. Apreensão aqui para o torcedor do Flamengo que está aqui na arquibancada, você vê, ó. E aí o torcedor fica muito próximo ao campo, né? O que deve arder a orelha de adversário deve ser uma loucura. Vem cruzamento, a bola vem na grande área, saiu Felipe lá no segundo andar. Boa defesa do goleiro do Flamengo. Teve ali uma disputa bem próxima ali com o Enzo Zidane. Essa bola vem para o campo de ataque, chega na cobertura muito bem para o corte. O André Luiz é lateral, portanto para a equipe do Flamengo. 32 jogados, primeiro tempo, vence o Corvo por 1-0. Aí o Raul. Vai levando a bola, entrega aqui com o Rafael. O capitão do Flamengo entrega a bola pela direita no João Lucas. Ô, risadinha pela direita. Tenta o lance, passa o Jorginho. O Jorginho tenta o cruzamento, a bola bate na marcação. Ronaldo defende dois tempos, mas a bola já havia saído pela linha de lado. É, linha de fundo, é escanteio para a equipe do Flamengo. Vem escanteio para a equipe do Corvo. Calma aí, meu Sinegra. Calma aí, deixa eu ver o escanteio. Vem bola lá na grande área. Escanteio para a equipe do Corvo. Vem bola cruzada na grande área. O toque de cabeça. Passa à direita do goleiro Ronaldo. Vai para a linha de fundo. Agora tá faltando um pouco mais de inspiração para as duas equipes, né, JV? O Flamengo que controlava o jogo muito bem, tentava chegar ao ataque com muita frequência. Agora já não tem mais essas ações ofensivas com tanta velocidade. Falta o João Lucas, que estava muito bem na partida, voltar para o jogo. O Riquelme também, que depois que fez o gol, pouco pega na bola. Então o Flamengo tem que voltar a impor velocidade no seu campo de ataque, porque o Macapá me parece estar gostando da partida e começa a escapar mais para o setor ofensivo. Olha o Raul, o volante dominando pela direita como se fosse um lateral. Acabou caindo, é falta para a equipe do Flamengo. Teve um tranco ali do Rian Kaique. 34 jogados. Este é o primeiro tempo. Vou mandar um abraço aqui pro grande Fernando Farias. O que Fernando Farias? Tem coisa que só Fernando Farias mesmo. Ah, e ele faz muita coisa, hein? Trabalhador. Grande Fernando Farias. Tem falta, equipe do Macapá. O jogo está para... Fernando Farias é o fã número um do mascote do Flamengo, o Corvo, que fica ali atrás do gol fazendo festa. Fã número um. Jogo paralisado, é falta para a equipe do Macapá, já cobrada com o André Luiz. Tentando o lançamento é bom. Vem aí o Jeremias, o autor do gol, vai levando pela ponta esquerda. Chega por baixo a marcação da equipe do Flamengo. O autor, do, por enquanto, o único gol do Macapá na história da Copinha. O Macapá domina a bola aqui pela ponta esquerda, vai levando a bola. Aparece para o jogo, nem falta em cima do Rian Kaique, o jogo está paralisado, é falta para a equipe amapaense. Ali bem próximo da torcida, que comparece em bom número no estádio Antônio Soares de Oliveira. E aos poucos o Macapá vai chegando ao ataque, aos poucos vai conseguindo trabalhar a bola agora pelo lado esquerdo, sempre com Jeremias. Tô sentindo um pouco de falta de jogar também lá pelo lado direito para não ficar penso, mas só que mais uma oportunidade agora para a equipe do Macapá. Em bola parada, Jeremias novamente voltou a pegar na bola, então sempre que ele pega na bola junto com o Davidson tem lance de perigo, mais uma bola parada. O Davidson estava na bola, acabou deixando, vem aí então Jeremias na cobrança. Jeremias cobra na grande área, bate em cima da marcação, que afasta de qualquer maneira. Olha o Ronaldo, ó, dominando no peito, botando no chão. Um líbero
Já tentando esse lançamento lá pro campo de ataque. Saiu mal a marcação do Flamengo. O goleiro acabou se estranhando com o zagueiro. Tem lateral, mas vem atendimento ao número 4, o Juan do Flamengo. Houve ali um choque, né, entre o Felipe e o Juan. É, agora os dois não se entenderam ali, deveriam ter falado eu, né, para deixar a bola. O goleiro estava bem posicionado, o Felipe, mas o Juan tentou também fazer essa intervenção e acabou se chocando com o Felipe. Um revelance, ó, o Ronaldo com toda a sua categoria, deu aquela fatiada na bola. É, houve um encontrão ali, né, faltou aquele eu. E aí vem o Macapá, pela esquerda, André Luiz, cruzamento na grande área, tenta o domínio, a bola tá viva, mas já subiu a bandeira. Impedimento marcado no ataque do Rian Kaique. E o Ronaldo já demonstrou que tem qualidade, né? Tem qualidade com a bola nos pés, não é só um bom goleiro, tem qualidade também, né? Agora, essa ligação direta que quase resultou no gol de empate da equipe do Macapá. Aí vem o Flamengo com Raul e Kelmi. Domina pelo meio, solta essa bola curta. Faz abertura aqui pela direita. Aí vem o Brandon. Um dos craques do Flamengo. Tenta um lançamento, bateu em cima da marcação. A bola vai saindo pela linha de lado, é lateral. O jogo está paralisado. Vai levando a bola aqui o Rafael. Este é Katai. 37 jogados, primeiro tempo. Vence o Flamengo 1-0. Olha essa bola na fogueira, um perigo danado. O Jorginho foi obrigado a ter que retroceder aqui para conseguir o domínio. Davidson. Aí o Diego. Mais uma vez Davidson, o craque do jogo. Tá jogando um pouco mais centralizado hoje. Escapou da marcação, tenta o passe em cima do Katai. Tem falta em cima do Davidson. Jogo paralisado. E o Davidson, ele hoje mais centralizado, parece estar rendendo um pouco menos, né? Isso. Talvez jogar pelas beiradas seja um melhor negócio para a equipe do Macapá. Ele está muito preso, ele não está conseguindo repetir a mesma atuação contra a equipe do Vasco. Ele pega na bola, ele já olha, ele já tenta dar o passe e ele é aquele jogador de progressão. Pega a bola, rabisca para um lado, olha para o outro e tenta driblar. Hoje não, ele já pega, domina e já toca. Ele segurando um pouquinho mais a bola, igual fez contra o Vasco, pode ajudar a equipe do Macapá. Passe pelo meio no Juninho. Davidson bate pro gol. Essa bola passa à direita. Tiro de meta. Mas o Davidson apareceu pro jogo. Abriu espaço. Clareou, ele bateu pro gol. Reveja o lance, ó. A bola saiu pingando no gramado. É um terror pro goleiro, né? É, e por sorte do goleiro Felipe é que a bola estava indo um pouco mais pro lado direito, que se vai centralizado, o Davidson teria feito o gol. E é isso, quando ele pega na bola, quando ele chama a responsabilidade, a equipe do Macapá ganha muito em qualidade técnica ofensiva. Jorginho domina pela direita, vem escapando, largando a ponta e vindo pro meio. Acabou sendo muito individualista, não consigo passe. Rian Kaique tenta passagem por baixo, muito bem na marcação, recupera a equipe do Flamengo. Aparecendo o Cainho, né? O Cainho um pouco apareceu no jogo, agora conseguiu desarme. Se movimenta muito o jogador do Flamengo. Katai. Este é Raul. O Cainho abre pela direita. Já tenta esse lançamento, a bola é boa, buscando ao João Lucas. Vem o Risadinha aí. Tentou o domínio. Por baixo, chegou ali o Rian Kaique. Botando pra linha de fundo, é tiro de meta. Agora o Rian Kaique teve que voltar todo um campo, né, pra fazer a marcação ali. Abriu um clarão onde deveria estar, teoricamente, o André Luiz. Outro que tá sumido. Rian Kaique pega pouco na bola, mas entendendo a partida, a dificuldade que vem encontrando o Macapá, ele volta pra ajudar na marcação, como fez agora. Vem o Brandon na cobrança do escanteio aqui pela direita. Autorizada a bola, vem fechada no segundo poste, sobe o Sanderson de cabeça. A bola vai saindo em lateral para a equipe do Flamengo. Ou não, vai ficar mesmo com o Macapá, não, com o Corvo. Katai leva para a linha de fundo, chama a jogada. Acabou a bola saindo em tiro de meta, pediu falta o jogador do Flamengo. 40 minutos, primeira etapa. Vence o Flamengo por 1-0. O André Luiz está aberto aqui pela esquerda, mas o Felipe Gabriel preferiu esse lançamento, essa ligação direta, buscando ao Rian Patrick. Essa bola tá sobrando para o Rian Kaique, aliás. Aí o jogo tá paralisado, teve falta. E o juiz pode escolher qual que ele quer marcar, né? É, ele inclusive vai dar cartão amarelo. Me parece que vai dar cartão amarelo ali pro João Lucas, que está... Não, João Lucas não. O Jorginho, que está caído no gramado.
já puxou o cartão e está esperando o jogador do Flamengo se levantar, mas a defesa do Flamengo agora nesses últimos 5, 6 minutos começou a bater um pouco de cabeça, fazendo faltas desnecessárias, o goleiro Felipe trombando com o zagueiro Juan, e agora bateu cabeça, a bola acaba quicando aí, eles acabam se atrapalhando e dando uma oportunidade para a equipe do Macapá colocar a bola na área, e a bola aérea é sempre muito favorável, principalmente às equipes que estão perdendo e não conseguem trocar passes, não conseguem aquela transição por baixo. Segue caindo ali o jogador do Flamengo. Chegamos a 42 minutos, este é o primeiro tempo de partida, o Flamengo vencendo por 1-0. Alô, aqui nos acompanha, abraço. Tá aqui Naná ou Nana, enfim, torcendo para a equipe do Macapá, Rádio Palermo, torcendo para o Corvo. Quem mais tá por aqui? Joelson, torcendo para a equipe do Macapá. Você vai mandando a sua mensagem, participando com a gente. É o confronto entre a Associação Atlética Flamengo de Guarulhos contra o Macapá. Como já citei anteriormente, o Macapá é o maior campeão estadual, né? Do estado do Amapá contra o Flamengo Guarulhos, que conseguiu já 3 títulos estaduais. 2 da segunda divisão e 1 da terceira. Cartão amarelo para Jorginho, camisa 2 do Flamengo. Tá o cartão amarelo confirmado para Jorginho, número 2 da equipe do Flamengo. ...43 minutos, primeiro tempo, vence Flamengo por 1-0, tem uma falta a equipe do Amapá, a equipe do Macapá. Apenas um jogador na barreira, vem a cobrança de falta para a equipe do Macapá. Quem vem na distância? O Sanderson tá com a perna direita, tomando uma distância grande. Vai para a cobrança da falta direta, será? Vai ser autorizado, tudo certo. Vamos ver se o Sanderson, pela distância que ele tomou, ele que vai para a bola. Ele vem com a perna direita, vem um chute direto pro gol, a bola sai à direita. Apenas em tiro de meta para a equipe do Flamengo. Uma triste notícia, né? E na mesma semana que tivemos a morte de Zagallo, acaba de falecer Franz Beckenbauer, aos 78 anos, histórico zagueiro da seleção alemã, do Bayern de Munique. Jogador histórico alemão, acabou falecendo nessa segunda-feira. Aí vem a equipe do Flamengo pela direita, o jogo está paralisado com falta para a equipe do Flamengo. Pegada forte, o torcedor vai à loucura pedindo cartão e parece que vai acontecer, né? Ainda não foi confirmado ali o cartão. É a cobrança de falta para a equipe do Flamengo. Aqui pela direita, 45 jogados da primeira etapa. Dois jogadores do Macapá na barreira. Essa falta é perigosa. Cartão amarelo para Felipe Gabriel. Portanto, Felipe Gabriel. Tá então a tarde para você com a notícia. Franz Beckenbauer nos deixa aos 78 anos de idade. Só falando novamente, né? Histórico jogador alemão, Bayern de Munique. Acabou correndo e dormindo, né? Aí. É, inclusive o próprio Zagallo, né? Já deu declarações, já complementa. Vem a cobrança de falta para a equipe do Flamengo. A bola vem na grande área, chega para afastar de qualquer maneira a equipe do Macapá. Esse lançamento, será que chega ali o Jeremias? A arbitragem vai paralisar, vai pegar a falta e fatalmente cartão amarelo para o Katai. Número 26, mais um amarelado, dois cartões amarelos em coisa de 2 minutos.
e dessa vez para o Igor Catai. Mais uma vez a bola acaba enganando ali o meio campo da equipe do Flamengo. O Davidson ia sair com uma boa progressão ofensiva em velocidade. Então essa falta do Catai foi aquela famosa falta tática, né? Tá aí então. 24 mil aparelhos conectados conosco. Obrigado pela audiência e pela companhia. Vamos até os 50 minutos nessa primeira etapa. Flamengo vencendo por 1-0, mas tem essa falta. A equipe do Macapá. O Jeremias na cobrança, com a perna direita, faz o levantamento em direção à grande área, tem bate e rebate. Sanderson vai dominar de costas com a marcação. Dois em cima dele. Vai ter que tirar um coelho da cartola, não conseguiu tirar. Recuperação de bola do Flamengo, mas a disputa é fervorosa no campo de defesa. A arbitragem pega a falta, já cobrada rapidinho pelo Flamengo. Lançamento buscando ao centroavante Kaique, é 3 contra 1. Kaique segue no domínio. Vai ganhando a bola, foi ganhando no corpo, a arbitragem pega a falta. O jogo está paralisado. E vai voltar aqui, tem cartão amarelo para o Sanderson. Cartão amarelo para o jogador do Macapá, porque o Catai está caído aqui. Imagino que na hora que houve aquela disputa ali no campo de defesa, o Sanderson leva cartão amarelo. Então o terceiro cartão amarelo em 3 minutos de jogo. É, o jogo nesse final ficou muito picotado, ficou um pouco mais violento, o juiz, o árbitro Luiz Renato, obviamente com um pouquinho mais de dificuldade agora para controlar o duelo, muito por conta disso. Jogo truncado, com muita força e menos qualidade técnica, principalmente no meio campo. E como eu vinha falando, né, JV, o Zagallo, em declarações passadas, ele falava que o Beckenbauer colocava a seleção brasileira de 2006 como campeã da Copa do Mundo, naquele famoso quadrado mágico que nós tínhamos com Adriano, Ronaldo Fenômeno, Ronaldinho Gaúcho e Kaká. E ele falava, calma, não é assim. Ele disse que, passando, né, na televisão depois da morte aí do Zagallo, relembrando essas falas dele, que o Franz Beckenbauer sempre disse que a seleção brasileira seria a campeã da Copa de 2006. Lateral para a equipe do Macapá fazer a cobrança. Aí o Sanderson. Com dois marcadores, o Flamengo recupera. Tenta ali o Brandon. Vai tentando buscar essa bola, mas ficou melhor para o Macapá. Aí o amarelado, Felipe Gabriel. André Luiz. Tenta o lançamento, bate na marcação. Rian Kaique não chega, o Flamengo recupera. Tenta sair jogando. Conseguiu ganhar ali o arremesso lateral. Com 49 minutos. Chegamos ao último minuto dessa primeira etapa, em que o Flamengo vai vencendo por 1-0. Vai consolidando aí a classificação. Corvo, Brandon, domina pelo meio, tenta a transição, abertura. Bate em cima do jogador do Macapá. Acabou sendo um bom negócio, né? Porque não ia chegar a bola. O Riquelme tem lateral, o Corvo. Tem pressa na cobrança, a bola vem aqui pela direita. Acabou saindo novamente, é lateral para a equipe do Macapá. 23 mil aparelhos conectados, você com a gente no YouTube do Futebol Paulista. Vamos chegando aos 50, vai a terminar a primeira etapa. Flamengo conseguindo a sua classificação e o Macapá com um ponto somado, né? Vai acabar ter que secar aí Vasco da Gama e Potiguar para conseguirem também um empate, né? Para pelo menos ficar mais aberto aí este grupo 29. É um resultado que a derrota nunca é bom para ninguém, mas principalmente para a equipe do Macapá, porque o adversário do Vasco é o Potiguar. Provavelmente o Vasco ganha esse jogo também, aí vai dificultar muito a vida do Macapá em busca da classificação. Vale lembrar, né, que o Potiguar chegou para a mesma rodada, mas antes disso, a arbitragem já aponta o centro do gramado, fim da primeira etapa. O Flamengo vence por 1-0 no primeiro tempo. E vamos daqui a pouquinho para o segundo tempo. O Macapá chegou em Guarulhos com 65 horas de viagem. Praticamente jogaram na sequência, enfim. É isso. É muito distante, mais de 2 mil quilômetros viajados. Então essa garotada acaba pesando um pouco mais a perna. Por isso que na Copa São Paulo de Futebol Júnior, além de muita chuva também, temos muitas câimbras, né, JV? Por conta começo de temporada, muitos times fazem essas viagens muito longas, então acaba dificultando. É isso, fim da primeira etapa, o Flamengo vence por 1-0, vamos fazer uma rápida pausa, daqui a pouco voltamos com muito mais pra você que tá ligado com a gente aqui no YouTube do Futebol Paulista. Fique ligado, a Copinha Secret 2024 é aqui no YouTube. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não, é só janeiro. É, o ano inteiro.
Fred é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicred. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia para quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Bom dia para
Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Bom dia pra quem quer começar o ano realizando seus sonhos com um parceiro de verdade. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Muito bem, estamos de volta no YouTube do Futebol Paulista. Estamos acompanhando por enquanto a vitória do Flamengo sobre o Macapá por 1-0. Esta é a segunda rodada do grupo 29 da Copinha Sicredi 2024. Este grupo ainda conta com a equipe do Potiguar Seridoense e também a equipe do Vasco da Gama. Por enquanto, o Flamengo vai garantindo a sua classificação no grupo 29. Meu querido Rogério Souza, que você viu desse primeiro tempo, que você acompanhou da partida, o Flamengo vencendo por 1-0. Por enquanto o Flamengo que vai conquistando essa classificação tranquila, né? A equipe do Macapá não conseguiu aí fazer um grande primeiro tempo, o primeiro tempo que se esperava da equipe por tudo que mostrou diante da partida contra o Vasco. Ou seja, quando você vê uma equipe até então que vem pela primeira vez na Copinha, joga o que jogou diante da equipe do Vasco da Gama, imagina-se que vai desempenhar também, ou pelo menos tentar um grande futebol. Mas não, o Flamengo conseguiu controlar muito bem as ações da partida, só ali no finalzinho do primeiro tempo, na qual a defesa ficou um pouco desatenta, acabou solicitando, dando a oportunidade da equipe do Macapá de colocar a bola na área através de faltas, bolas paradas, bolas aéreas, mas no geral a equipe do Flamengo controlou bem o jogo, começou muito ativo ali pelo lado esquerdo, principalmente com o Riquelme. O João Lucas também fez uma boa dupla pelo lado direito com o Jorginho, os dois sempre se entendendo muito bem. E o Macapá, depois que sofre o gol, que por sinal foi um bonito gol aí do Riquelme, tem a dificuldade, né, tem muito espaçamento entre a defesa, entre o meio campo, entre o ataque. Ficou um pouco perdido na partida, não conseguia criar mais as oportunidades, e eu senti muita falta do Davidson, o craque do time, camisa 10, também assim como Jeremias, como já falamos aqui, ele fez história ao marcar o primeiro gol da equipe na Copa São Paulo de Futebol Júnior, mas hoje eu sinto um pouco mais de falta do Davidson, como você também analisou durante a primeira etapa, que está um pouco mais preso. Ele joga pelo meio, hoje ele está pelo meio de campo, então seria interessante o técnico Miguel Ceruca liberá-lo um pouco mais para jogar ali pelos lados do campo também, para ajudar tanto o Rian Kaique, que pouco pegou na bola, inclusive voltou para ajudar na marcação, o próprio Enzo Zidane, que não tentou uma finalização porque a bola chega pouco, o Jeremias, quando pega na bola, sempre colocando muito perigo, principalmente pelo lado esquerdo. Ou seja, o Flamengo tem que voltar aí para essa segunda etapa com a mesma vontade, com o mesmo ímpeto ali dos seus primeiros 30 minutos de partida, na qual ainda buscava as jogadas. Após isso, o jogo ficou um pouco mais truncado, ficou um pouco mais paralisado, e não à toa tivemos aí 3 cartões amarelos e menos de 5 minutos de bola rolando. Por quê? Porque o próprio Flamengo, que jogava muito com a bola no pé, optou mais por parar as jogadas da equipe do Macapá, que a partir dos 40 minutos tentou sair um pouco mais para o jogo. Teve dificuldades, como eu disse, falta esse entendimento, falta essa aproximação dos três setores da equipe do Macapá, da defesa com o meio, do meio com o ataque. Quando conseguir fazer, se conseguir fazer isso, pode levar um pouquinho mais de perigo à equipe do Flamengo, que apesar ali dos últimos erros defensivos, na qual deu a oportunidade de faltas para a equipe do Macapá, pode conseguir boas coisas na partida. Então o Flamengo é voltar da maneira que começou o jogo, com ímpeto principalmente pelo lado esquerdo com o Riquelme, e a equipe do Macapá é tentar fazer mais essa aproximação entre defesa, meio e ataque. É isso, você com a gente nos acompanhando, obrigado pela sua audiência. Alô, Bruno Santos, tá por aqui mandando mensagem, que tá mais por aqui, ó. Tá por aqui o Vicente do Prado, manda um abraço pra vó Tereza, que é vó do Luiz Tanaka, do Flamengo. Tanaka tá no banco também. Quem mais tá por aqui mandando mensagem? Rafaela Costa, querendo perigo em campo. Quem mais tá por aqui? Vieirinha também mandando mensagem. Patrick também mandando o seu alô. Daniel, valeu demais a todo mundo que tá nos acompanhando. Alô, Renata Bonácio, muito obrigado pela audiência. Daqui a pouquinho
Vamos para o início do segundo tempo. Os árbitros da partida, a equipe de arbitragem já está no campo ali, só esperando as equipes voltarem para a segunda etapa. Na sequência teremos Vasco da Gama e Potiguar Seridoense, jogo às 15h15 com transmissão da Cazé TV. E se você quiser saber onde vai acontecer os demais jogos, horários, transmissões, cadeojogo.com.br, cadeojogo.com.br é o site para você saber aonde tem as transmissões de todos os jogos. Tá aí na tela para você aí, ó, a tarja do cadeojogo.com.br. Meu querido Rogério Souza, agora vamos falar um pouco sobre os elencos, né? O Macapá atuou muito bem, mas acho que falta um pouco de colocar a bola no chão, né? Com mais calma. É, o Jeremias começou a aparecer do meio para frente no segundo tempo. É um jogador interessante, mas eu senti muita falta do Davidson e senti muita falta do Enzo Zidane, né? Esses dois jogadores precisam aparecer mais pro jogo, Macapá. É, o Enzo Zidane, para aparecer um pouco mais, ele precisa do Davidson, que é o craque do time, que é aquele jogador que arma as jogadas. Ele fica um pouco mais paralisado, um pouco mais parado, esperando essa bola para fazer o pivô. A mesma situação do Rian Kaique. Ou seja, a partir do momento em que o Davidson conseguir colocar a bola no pé, o time dele vai bem. Ele teve uma boa oportunidade, na qual chutou de perna direita, levou o perigo aí pro goleiro Felipe. Ou seja, é uma equipe que, querendo ou não, precisa muito. Eu não vou dizer que é totalmente dependente do Davidson, mas necessita muito do brilho desse jogador para que consiga jogar. Como eu falei, contra o Vasco, ele foi muito bem, ele estava mais leve, ele estava mais solto. Hoje ele está um pouquinho mais preso ali no meio campo e isso vai dificultando a vida dele, porque a marcação do Flamengo, principalmente no meio campo, está muito boa e isso o Davidson não está conseguindo se desvencilhar com facilidade da marcação. É isso, as equipes vão voltando, você vê ali a equipe do Macapá já voltando com o Ronaldo puxando a fila. O Flamengo também já deve voltar na sequência para iniciarmos a segunda etapa no estádio Antônio Soares de Oliveira, região metropolitana de São Paulo. Quero saber de onde você nos acompanha, manda a sua mensagem, da onde você está mandando a sua mensagem, está acompanhando de qual lugar? E aí, está trabalhando, está em casa, está estudando? Tá de férias? Manda sua mensagem aqui no nosso chat. E aí, JV, também a partir do gol da equipe do Flamengo, eu acredito que os próprios torcedores do Flamengo imaginavam, agora vai sair o segundo, vai sair o terceiro, consequentemente. Mas não, porque o Flamengo ele também tirou um pouco do pé e não conseguiu finalizar com tanta qualidade assim, da maneira que foi na primeira partida, e não à toa venceu por 4-0. Então esse segundo tempo também é importante para o Flamengo, além de conquistar a vitória, obviamente, e se classificar, de aumentar o seu saldo de gol também, que é muito importante. Alô, Antônio, está em Leme, mandando mensagem, participando com a gente, está por aqui o GSS, está no Acre, acompanhando a transmissão. Quem mais está por aqui mandando mensagem? Está aqui o Dorlan Rodrigues, é de Macapá, nos acompanhando, valeu demais. O pessoal está no trabalho acompanhando a transmissão, só naquele alt tab, sabe aquele... Aí tem que tomar cuidado, né? Janela fechadinha assim, opa, planilha, jogo. Quem é que tá por aqui também? Assis Tavares, valeu demais. Projeto Juventude na Torcida, valeu. Assis Tavares nos acompanhando. Vai iniciar a segunda etapa, a saída agora com a equipe do Macapá. Me parece sem mudanças, né? Os dois elencos sem mudanças. É, não vi nenhuma movimentação de alterações aí nas equipes. Ou melhor, tem que ter pelo menos uma mudança tática dentro de campo, principalmente por parte do Macapá. Vamos ao que interessa. Bola rolando para a Copinha Sicredi 2024. Segundo tempo do jogo. Flamengo vencendo o Macapá por 1-0. Olha o Riquelme, já domina em direção à área. Riquelme bate pro gol. E em cima da marcação, sobrou com o Kaique. Saiu o Ronaldo, mas subiu a bandeira. Impedimento marcado do ataque do Flamengo. Já voltou com tudo o Corvo. E foi assim no jogo contra o Potiguar Seridoense. Abriu o marcador com um minuto do segundo... Aliás, ampliou o marcador com um minuto do segundo tempo. E agora mais um erro na saída de bola ali da defesa do Macapá. Tem que tomar cuidado, não precisa se afobar. Tentar fazer as coisas com tanta velocidade, com tanta rapidez, porque acaba acontecendo isso, dando a bola de graça para o adversário. Aí veio o Davidson. Número 10 da equipe do Macapá. Vamos ver se ele aparece um pouco mais pro jogo. O Sanderson não conseguiu domínio, a bola acabou saindo pela linha de lado, é lateral para o Flamengo fazer a cobrança.
Vai aqui o Catai na cobrança do lateral. Cainho. Volta a bola aqui pela defesa. Aí está o goleiro Felipe. Tenta abertura. Jorginho. Recuperação de bola do Macapá pela ponta esquerda. Vai levando para a linha de fundo. Tenta o lance de habilidade aqui. O André Luiz chama a falta. Falta não vem. Está na cobertura ali o jogador de número 7 do Corvo. O João Lucas. O Flamengo está jogando com o Brandon. Já tenta o lançamento buscando o Kaique. A bola é pelo alto. Vai sair o Ronaldo. Deu um tapinha na bola, não quis saber de brincadeira. O goleirão do Macapá. Início de jogo, início do segundo tempo. 2 minutinhos, Sanderson. Tenta a jogada pela direita. Já tenta o lançamento lá pro campo de ataque. Essa bola vinha no Kaique. Se ele der esse toque, ia ficar em condições pro lance. Mas o Macapá é quem fica com a bola. Riquelme faz a proteção. Domina a bola aqui pela ponta esquerda. Já tenta a jogada pela ponta canhota. O Flamengo de novo com Riquelme. Tentou escapar do carrinho, mas muito bem a marcação por baixo. Chegou na cobertura o Diego, número 4. E é impressionante como o Kaique, ele dificulta a marcação dos seus defensores. A bola mal chega no pé do zagueiro e ele já está lá tentando antecipar a jogada para dar o bote. Aí vem a equipe do Flamengo dominando essa bola aqui no campo de ataque pelo meio. Muito boa a jogada do Jorginho, hein? Abrindo o lance pela ponta direita. Vem mais Flamengo para o campo de ataque. João Lucas levou para o fundo. Vem o cruzamento. Bate em cima da marcação. A bola tá viva. Acabou esquecendo da bola o jogador do Flamengo. Mas o Jorginho largando a ponta e vindo para o meio aqui com muito perigo. Davidson não consegue dominar a bola. Vem com Riquelme. Brandon. Vem um duelo de camisas 10 ali. Tanto do Flamengo como do Macapá. Daqui a pouquinho a gente vai conferir, vamos por aqui no ataque do Flamengo. Boa bola para Kaique na grande área, saiu Ronaldo por baixo. Segundo tempo começa um pouco mais alucinante do que a primeira etapa. Com mais uma boa infiltração ali do Kaique, recebeu o passe, mas chegou um pouco atrasado porque a bola foi forte. Mas boa chegada do Flamengo, troca de passes com tranquilidade, tá do lado esquerdo, gira o jogo, centraliza, vai para a ala direita e quase que consegue fazer o gol aí com essa boa jogada do Kaique chegando ao ataque. Aí o Ronaldo tá caído, o goleirão da equipe do Macapá. Vamos então conferir os lances anteriores, o lance de drible, mas primeiro vamos acompanhar. Ó, aqui, ó, Jorginho, ó. A habilidade do Jorginho. Saiu da sua posição de origem, né? Que é jogando pela lateral. E veio buscar jogo aqui pelo centro do campo. Alô, Antônio Genival, tá nos acompanhando. Falando que pena que o meu Lemin está eliminado, mas vamos que vamos. Quem mais está por aqui? Rubenilson Domingos. Vamos, Jeremias. Pai Rubens está com você. Tá aqui, ó. Pai do Jeremias, o Rubenilson está acompanhando a transmissão. Quem mais está por aqui com a gente, mandando a mensagem. O Vini está por aqui, mandando um alô. Vieria, mandando um abraço. Pedrinho, valeu demais. Aí vem o Flamengo, recuperação de bola aqui com o Brandon. Raul. Escapa da marcação, tenta o lance de habilidade, tentou o passe, a bola acabou batendo no jogador do Macapá. É lateral para o Flamengo, Guarulhos. Fazer a cobrança. 5 minutinhos, segundo tempo. Lançamento lá na grande área, corte de cabeça. Tenta a recuperação de bola a equipe do Macapá, o jogo está paralisado. Em falta para a equipe amapaense fazer a cobrança. Alô, pessoal de Cariacica. No Espírito Santo, Davi ou David Guimarães, obrigado pela audiência. E o Macapá segue com dificuldades para sair jogando, para sair trocando passes. Lançamento na mão do goleiro, pode prosseguir. E aí é obrigado a fazer isso, essa ligação direta para um jogador, no caso o Rian Kaique com a camisa 11, brigar com os dois defensores do Flamengo. Recuperação de bola do Macapá, tenta a jogada pela... Foi catando o cavaco o jogador do Macapá, a arbitragem pega a falta para a equipe amapaense. É uma falta muito perigosa. E o Davidson, hein? Já pegou a bola, já ajeitou com carinho. Para um canhotinho essa falta aí.
chamou a responsabilidade, mas rapidamente o número 2 também, o Cássio, chegou ali, conversa com o Davidson. Sei não, acho que ele vai tentar cobrar, mas o Davidson já chamou a responsabilidade, falou, não, deixa comigo. E é uma boa oportunidade, a bola parada, já que não consegue em transição, não consegue com a bola no chão, na bola parada sempre vai ser uma bola, uma boa aliada das equipes. Vai para falta o Davidson. Jogou muito contra o Vasco da Gama, 3 jogadores do Flamengo na barreira. É uma falta muito perigosa para o azulino. Eu acho que poderia caber outro jogador ali, porque a falta é muito perigosa. Vem o canhotinho Davidson. Também na bola ali o Juninho. Tá mais pro Davidson. Autorizado, vem ele com a perna esquerda na bola. Que perigo, vai pelo alto, linha de fundo. Bateu bem demais o Davidson. Veja aí, ó, toda a concentração. O Juninho foi também ali para conferir, mas ele bate naquele arco bonito. Vai para a linha de fundo, tiro de meta. É, e o Juninho tentou já dar opção para quem sabe uma jogada ensaiada pelo lado direito, mas o Davidson com muita qualidade tentou a finalização direta e quase que empata o jogo. Vem a equipe do Flamengo com o Riquelme pela ponta esquerda, chama no X1, passe no Katai. Livre para a linha de fundo. Já busca ali a jogada, mas subiu a bandeira. Impedimento marcado. Alô, Fernando Farias. Está por aqui mandando mensagem. Falou que está em Guarulhos de folga assistindo o Corvo que Amo. Olha só, Fernando Farias. Valeu demais. Alô, Leandro. Cinegrafista. Valeu demais ao Leandro. Junto com o Caio, a equipe fera de imagens da RP2. Tem falta em cima do jogador do Macapá. O jogo está paralisado. Falta em cima do Davidson. Tá aparecendo mais pro jogo, né? O Macapá tá chamando um pouco mais a responsa na segunda etapa. E o Davidson já observa, JV, que ele não está mais centralizado. Ele já cai mais aqui pra ponta direita. Ou seja, não teve mudanças de jogadores, de peças. Mas a postura do time, a mudança tática, já deu pra perceber, principalmente com a descida do Davidson pro lado direito. Que no meio campo ele tava muito preso, não conseguia jogar. Vem Macapá, passe pelo meio, não conseguiu, domina ali o Juninho. Segue no combate, bola com o Davidson, falta para o Macapá. Outra falta frontal e perigosa. Falta em cima do Enzo Zidane. Apareceu para o jogo também o Enzo, né? Achou ali esse espaço pelo meio. Tem falta para o azulino fazer cobrança. E aos poucos a equipe do Flamengo vai chamando a equipe do Macapá para cima. O Macapá começa a trocar passes, começa a gostar do jogo. E nessas bolas paradas, principalmente assim para quem tem um camisa 10 de muita qualidade, pega bem na bola, pode ser um perigo aí pro goleiro Felipe. Chegamos a 9 do segundo tempo, tem falta. A equipe do Macapá e de novo o Davidson lá próximo, Jeremias também na bola. O Juninho também se apresenta pelo meio. Vamos ver que vai na cobrança. O Jeremias se apresenta melhor nessa cobrança de falta, né? Perna direita na bola. Mas fica aquela conferência de jogadores. Juninho já toma distância ali. O Jeremias também. 3 jogadores na cobrança da falta para confundir a defesa rubro-negra. Vai ser autorizado. Jeremias, Juninho ou Davidson? Vai partir na bola Jeremias com a perna direita pelo alto. Linha de fundo é tiro de meta para a equipe do Flamengo fazer cobrança. É, aí ficou muito naquela indecisão se o Jeremias, se o Davidson. Foi o Jeremias e pegou mal na bola, não foi tão bem. Mas é isso, tem que começar a assustar a equipe do Flamengo, que não voltou tão bem para essa segunda etapa. Já dá mais espaços, já libera mais espaços, principalmente pelos lados do campo e pelo lado direito, onde o Davidson tá jogando. Tenta jogar a equipe do Flamengo, escapa da marcação muito bem, tenta o lance, chega por baixo a zaga do Macapá para recuperar essa bola. Já havia saído pela linha de lado e lateral, portanto, para a equipe do Flamengo. 10 minutos jogado, segundo tempo, é o Corvo, é o Rubro Negro Guarulhense contra o azulino, o leão da Avenida FAB. O atual campeão invicto, bicampeão invicto do campeonato amapaense sub-20. Já tenta jogar a equipe do Flamengo aqui pela direita. Tem falta a equipe do Amapá. O Amapá que chegou antes aqui no estado de São Paulo, fez a sua preparação na cidade de Campinas. Depois chegou em Guarulhos para as competições.
Mas fez aí um trabalho de preparação intenso. Uma capa só pra quem acredita. E aí, muitos longe da família, no Natal, no Ano Novo. Olha essa bola lançada aqui no campo de ataque para a equipe do Macapá. Chega a marcação primeiro para o corte lateral para a equipe amapaense. Vamos chegando a 12 minutos do segundo tempo. Flamengo vencendo mais o Macapá. Vai chegando com o Sanderson pela direita. Bola para trás, vem o chute direto para o gol. Que bola venenosa do Juninho! Passa à direita essa bola, veio fazendo um arco. Saindo do goleiro Felipe, que perigo! Que chutaço! Do jogador do Macapá, reveja o lance. Olha que curva, rapaz. E os jogadores do Macapá vêm se apresentando mais ao ataque. Aquele espaçamento que existia no primeiro tempo já não tem mais nessa segunda etapa. Eles conseguem se conectar bastante e não à toa. O Macapá chega, vai chegando, o Flamengo vai chamando o Macapá pra cima. E se não tomar cuidado, se não colocar um ímpeto ofensivo... Olha o Riquelme no ataque, lançamento para Kaique, vai sair Ronaldo de cabeça, a bola tá viva aí no ataque. Mas já subiu a bandeira, é mais um impedimento marcado do ataque do Flamengo. Como eu vinha falando, se não colocar esse ímpeto ofensivo novamente na partida, o Macapá pode acabar empatando o jogo porque tá gostando de fato e não à toa vai ter substituição. Vem mudança na equipe do Flamengo, vai sair o número 7. O João Lucas. Me parece o Fortaleza, né? É ele mesmo, 23, Fortaleza. E entra o camisa 23, Fortaleza. Fortaleza no lugar de João Lucas. Portanto, Fortaleza em campo para o Flamengo. Aí o Davidson, tenta o lance de habilidade, chegou ali o Katai. Opa! Teve uma encarada entre os jogadores do Flamengo ali e do Amapá, o Davidson com o Katai. Mas é do jogo. Domina a bola aqui a equipe do Macapá. Davidson acabou escorregando. Vai chamar no X1. Ele e o Katai. Pela direita, Cássio. Tentou o cruzamento, bateu em cima do Riquelme. A bola segue na disputa. Toca de cabeça o jogador do Flamengo. Riquelme, o autor do gol. Tentou passe de letra. Segue no jogo. Entrega a bola curta aqui com o Brendon. Já parte pro ataque. O Kaique se apresenta pelo meio, mas acabou ficando sem opção do passe. Brendon, lançamento na grande área. Ronaldo sai bem da área para fazer a defesa. Já tenta a ligação direta. O Flamengo recupera essa bola. Segue na disputa. O Corvo vem com Fortaleza. Domina na direita. Acabou de entrar no jogo. Pega a bola curta. Aí o Jorginho. Flamengo trocando passes com 14 minutos. E o Fortaleza que já cai lá pela ponta direita, vai fazer a mesma função que o João Lucas vinha fazendo, aquela dobradinha pelo lado direito junto com o Jorginho. E Kelme dominando na linha de fundo, quem sabe o cruzamento por baixo, a marcação do Macapá pro corte. Escanteio pro Flamengo e vai aí ao chão o número 18, Juninho. Já sentindo um pouco do cansaço o jogador azulino. E eu acredito que o Tom tenha feito essa substituição de um atacante por outro, do João Lucas pelo Fortaleza, muito por conta do cansaço também, porque o João Lucas correu bastante na primeira etapa, foi um dos principais nomes do Flamengo no jogo. Agora vem o Fortaleza com sangue novo, tá descansado, para tentar dar um gás a mais ali pelo lado direito. Como eu disse, o Jorginho e o João Lucas estavam fazendo essa dobradinha na primeira etapa. Vem a cobrança de escanteio para a equipe do Flamengo. O Brendon já vai se apresentando ali, enquanto o Juninho vai sendo atendido. O jogador do Leão da Avenida FAB. O torcedor vai apoiando, vai fazendo o seu grito. Comparece em bom público a torcida do Flamengo no estádio Antônio Soares de Oliveira. E imagino que também teremos um bom público de torcedores do Vasco da Gama, né, pro jogo da sequência. Até porque tem muitos torcedores vascaínos aqui em São Paulo. Inclusive a principal torcida organizada do Vasco da Gama, a Força Jovem, tem uma sede também aqui em São Paulo, na Barra Funda. Vem a cobrança de falta para o Flamengo. Brendon com a perna direita. É trocado, o perigo aumenta. Vem a cobrança. Brendo no levantamento, bola no segundo poste. Ronaldo lá no alto. Tira parcialmente, a bola volta com o Flamengo. Fortaleza tenta o chute, bateu em cima da marcação. Essa bola segue na disputa. O toque de cabeça, chega a zaga da equipe do Macapá pro corte.
Olha o Cainho. Vai ficar com a sobra aqui. A bola acabou quicando sobre ele. Cai pela ponta esquerda. Brandon. Acho o passe. Que boa bola no Kaique. Ronaldo. Saiu o goleiro. Saiu esquisito o goleirão, hein? Aí teve um choque do Kaique com o Ronaldo. É duas coisas a se considerar, né? A saída que foi meio atrasada do Ronaldo. Teve esse choque, me pareceu valorizar um pouco, né, o passe. O Ronaldo, mas não deixou de ser um choque. Reveja o lance. Bom passe do Brandon. Titubeou um pouco pra sair o goleiro do Macapá, hein? É, com certeza ele valorizou esse toque, né, porque do Kaique em cima dele, porque ele tentou com a mão só, demorou pra sair, quase que se complica o Ronaldo nesse lance, num lance que parecia ser tranquilo pra fazer a defesa com as duas mãos, tentou brincar ali, dar um chapéuzinho com a mão no Kaique, mas houve o choque e valorizou um pouquinho sim. Informa substituições na equipe do Macapá. Mudanças no Macapá, daqui a pouco a gente... Ó, vai saindo 21 em Zidane. E entra o camisa 23, Jonatas no lugar de Enzo Zidane. Tá, então, Jonatas no lugar do Enzo Zidane, a primeira alteração. Muito obrigado ao Claudio Herrera, grande Claudio Herrera, que manda suas informações. Vem o Flamengo, bom passe pra Kaique na grande área. Ronaldo chega chutando tudo. Afasta o goleirão, tem sobra, Fortaleza. Escapa da marcação, domina, bota no chão. Tenta a jogada, falta em cima do jogador da equipe do Flamengo. 11, Rian Kaique, para a entrada do número 20, Arthur. Arthur no lugar de Rian Kaique. Portanto, são duas mudanças. Sai Rian Kaique, vem 20, Arthur. Sai o número 21, Enzo Zidane. Vem o número 23, Jonatas. Duas mudanças, portanto, na equipe do Macapá. Dois atacantes vão embora, o Rian Kaique também, o Enzo Zidane, para a entrada de outros dois centroavantes, no caso do Arthur e do Jonatas. Esses dois, o Rian Kaique e o Enzo Zidane, pegaram um pouco na bola, principalmente o Zidane. Você falou no nome dele no começo da partida, agora no segundo tempo, mas no primeiro tempo, na primeira etapa, muito apagado o Enzo Zidane, pouco contribuiu ofensivamente. Cobrança de falta para o Flamengo. Brandon levantou na grande área, no segundo poste. Kaique tenta escorar, ganha escanteio. E o Flamengo? Era uma bola que estava praticamente perdida. Ainda conseguiu ganhar o tiro escanteado a equipe do Flamengo. Vai na cobrança o Brandon para a equipe do Corvo. Cobra rápido. Mas aí o arbitragem falou, opa, pode voltar. Pode voltar que eu não autorizei. É aquele agarra-garra, puxa-puxa na grande área já tradicional. Acontece a todo instante, né, JV? Vai a cobrança. Dias canteia para a equipe do Flamengo. 19 minutos, segundo tempo. Flamengo vencendo. Tem um desentendimento ali, a do Ronaldo. Ih, rapaz. Riquelme foi lá dar uma chegada um pouco mais forte ali no Ronaldo. Escanteio para a equipe do Flamengo. Chegamos a 19. É a segunda etapa. Vem a cobrança de escanteio para a equipe do Corvo. Brandon está pronto para a cobrança. Ele tá reclamando ali da posição do número 14, o Jeremias, né? Na cobrança do escanteio. Ele vai dar ali dois passos para trás, agora sim vai ser autorizado. Vem a cobrança de escanteio, enquanto o árbitro segue na resenha. E essa demora é boa exclusivamente para a equipe do Flamengo. Exatamente. Que está vencendo, então os jogadores do Flamengo não se incomodam com isso. É ruim para o Macapá que está perdendo. São altos os jogadores do Flamengo. Veja ali o Juan, o Rafael, o Kaique. São altos os jogadores do Corvo. O árbitro agora vai conferir ali a cobrança do escanteio. Agora sim, vai o Brandon. Levanta a bola na grande área. Vem o toque de cabeça. A bola passa à direita. Bom toque do Juan. Subiu lá no segundo andar. Sobrou no alto, hein? A disputa no alto ele ganhou fácil. Fácil no segundo pau ali, ó, um bom cruzamento. Juan subiu mais que todo mundo, principalmente o Sanderson, né, que estava na marcação dele, é mais baixo, é menor que ele e não conseguiu ali fazer não conseguiu interceptar o lance. Lançamento do Macapá buscando o campo de ataque. Vamos ver quem chega. Primeiro chegou o número 2, o Jorginho, cortando de lado e lateral para o Azulino. O Leão da Avenida Fabi.
fazendo seu segundo jogo na história na Copa São Paulo de Futebol Júnior. Jeremias entrega a bola, vem cruzamento na grande área, passa por todo mundo, fica tranquilo com o Catar e sai jogando. Aí o Riquelme, o autor do gol, vai tentar a jogada de habilidade. O Sanderson tá ali no encalço dele. Ele ganhou na corrida e vai sofrer a falta. Vem cartão amarelo para o Cássio. Pegada forte ou não? Vai ser apenas falta, né? Não deu cartão. O jogador, pro jogador da Amapá, ou vai dar cartão? Deu cartão, sim. Portanto, cartão amarelo para o Cássio Pacuí. Jogador do Macapá na corridaça do jogador do Flamengo, né? O Riquelme apostou meio campo de corrida. Foi muito rápido pelo lado esquerdo, deu para ouvir a torcida pedindo para ele tocar a bola, mas não tinha ninguém próximo dele, ele engatou a quinta marcha, foi levando. É isso, o jogo está precisando de jogadas individuais, está muito preso no meio campo, as equipes não conseguem criar tantas oportunidades, então essa pitada de jogada individual, essa pitada de delicadeza de um jogador que tem um pouco mais de qualidade, pode desequilibrar no jogo, quem sabe o Flamengo fazer o segundo ou o Macapá empatar o jogo. Vem a cobrança de falta para a equipe do Flamengo. Apenas dois jogadores do Macapá na barreira. Uma falta mais lateral. Me parece que é o Brendon quem vai na cobrança. Vai ser autorizado ele mesmo, Brendon. A bola vem no segundo poste. Vai sair o Ronaldo. Mais um trombo ali entre o jogador do Flamengo e o Ronaldo. A arbitragem vai dar cartão amarelo, né? Cartão amarelo para o Juan do Flamengo. Por ter chegado ali numa forma desproporcional sobre o jogador do Macapá. Mais um amarelado. Com isso, pelas minhas contas aqui, JV, é o quinto cartão amarelo que nós temos na partida. Ou seja, como o jogo ficou muito picotado, ficou muito nervoso dos 38 minutos da primeira etapa até agora. Muito disputado, muita bola no chão, muitas faltas. Aí vem a equipe do Macapá, tentou o passe. O Jonathan acabou batendo em cima da marcação. Tem a sobra. Aí o Cássio. Davidson. Já clareia aqui para a perna esquerda. Mas é com a perna direita que ele faz o passe. Tentou a jogada aqui o André. Não conseguiu domínio. Recupera o Flamengo. Só uma correção em relação ao cartão amarelo. Agora sim para você. Vai pintar na tela. O cartão amarelo é para o Juan. O zagueiro número 4 e não para o Jorginho. Portanto, o Juan. Amarelado. Enquanto isso, vamos ter pausa para hidratação no estádio Antônio Soares de Oliveira, onde o Flamengo vence por 1-0. E o jogo nessa segunda etapa, a equipe do Macapá voltou aí até os 10 minutos, buscando um pouquinho mais o setor ofensivo, apesar de alguns erros de passe. E o Flamengo agora consegue controlar bem a partida, consegue segurar um pouco o jogo, mas continua aquela partida truncada, aquele duelo na qual falta inspiração técnica para as duas equipes. Uma jogada de muita qualidade agora do Riquelme pelo lado esquerdo. É isso. Se não consegue na coletividade, no total, vai na individualidade como o Riquelme tentou agora. No caso do Macapá, se não consegue ingressar na grande área ou na pequena área para tentar as jogadas de qualidade, vai na finalização de fora da área, porque o goleiro Felipe não fez uma defesa sequer na partida. Ou seja, falta chute de fora da área da equipe do Macapá. Não, as finalizações que teve foram de faltas. O goleiro Felipe foi na bola, naquela baita cobrança do Davidson, mas foi por cima da trave. Ou seja, precisa exigir um pouquinho mais do goleiro Felipe, que está muito tranquilo no jogo. Muito bem, vamos seguindo por aqui. E realmente, o Felipe apenas acompanhou, está sendo mero espectador do jogo, o goleiro do Flamengo. Tá faltando mesmo aí um arrisco pro gol, né? Colocar o goleiro pra sujar o uniforme, pelo menos. Dá trabalho pro roupeiro, pelo menos. É, dá trabalho pro roupeiro, porque o Felipe tá tranquilo no jogo. Dá pra ele tomar água, dá pra ele tomar um cafezinho, porque o Macapá até tenta chegar, mas quando chega ao ataque, não define a jogada, não cruza, não finaliza, e aí a defesa do Flamengo consegue roubar a bola, tanto com o Juan, tanto com o Rafael, quanto com o Igor Catai também, e o Jorginho, que são ali o quarteto defensivo da equipe do Flamengo. Ou seja, não consegue entrar na área, chuta de fora da área, arrisca finalizações. Quem sabe num desvio no próprio gramado sintético, a bola pode acabar quicando na frente do goleiro e fazer o gol de empate.
Alô, Marcos Gabriel, tá por aqui mandando sua mensagem. O Flávio Ribeirinho tá por aqui mandando sua mensagem também. Márcio, mandando um alô. Muito obrigado a todos que nos acompanham pelo YouTube do Futebol Paulista. E os fãs do Perigol seguem... seguem aqui pedindo Perigol. Exato. Vem o Flamengo pela direita, Fortaleza, deixou a marcação na saudade. Mas na cobertura, chegou o jogador do Macapá, o número 3, o Felipe Gabriel. É mais um amarelado no jogo. Cobrado lateral, vem a equipe do Flamengo. Passa pelo meio, Raul. Mas prefere recuar um pouco o jogo, a equipe do Flamengo. Sai na fogueira ali, o zagueiro número 4, Juan. Flamengo no ataque, vem cruzamento pro Kaique, sobrou no Brendo, cara a cara pra fazer, chega em cima o Ronaldo, a bola fica com o Flamengo ainda, segue Brendo, vai chamar na habilidade, meteu uma carretilha, abusado o jogador do Flamengo, mas a bola já havia saído pela linha de fundo, reveja o lance, boa bola, daqui a pouco a gente vai colocar o lance pra você, teve ali uma chegada um pouco mais perigosa, agora sim podemos rever. Esse ataque do Flamengo, vamos rever, ó. Cruzamento na grande área. O Brendo ficou cara a cara, faltou espaço para definir. Ele até consegue uma definição parcial, mas o Ronaldo vai lá no alto, consegue colocar o braço e evitar o gol do Flamengo. Ele no momento ideal da finalização, a bola bate no pé dele, mas não com a força que ele gostaria. Só que mais uma boa jogada do Flamengo pelo lado direito, esses cruzamentos. O Flamengo não está brilhante no jogo, mas ele consegue pelo menos definir as jogadas. Cruza a bola, alguém chega para a finalização, pode não fazer o gol como foi agora no caso do Brendon, mas o que falta a equipe do Macapá. Não cruza, não chuta, fica só trocando passes e ajuda e facilita para a defesa do Flamengo. Tem a cobrança de falta agora com o Juninho. Faz essa abertura do passe, vai saindo ali, passando por todo mundo, saindo pela linha de lado. Tem lateral a equipe do Macapá. Lembrando que na sequência, às 15 horas e 15 minutos, teremos Vasco da Gama e Potiguar Seridoense. É o Cruz Maltino buscando aí sua primeira vitória na Copinha contra o Leão do Seridó. 15-15, transmissão do Sport TV. Vem o Macapá, mas tem falta o Flamengo. Disputa pelo alto. Até tentou cobrar rápido ali o Flamengo, mas o jogador, o Bruno Negro, ficou caído. Sentindo ali o jogador flamenguista. Alô, Geraldo Aparecido, de Taipas, acompanhando a transmissão. Quem mais por aqui? Maria Clara, torcendo para a equipe do Macapá. O Arthur Hugo, mandando a sua mensagem. Somos 22 mil aparelhos conectados. Aí cada aparelho... um aparelho é com uma pessoa, um aparelho é com uma família inteira. Vamos colocar uma audiência aí, vai, de 50 mil pessoas simultâneas com a gente? Muita gente acompanhando. A Copinha é isso, é charmosa por isso. Muita gente assiste e, claro, com a ajuda aí do canal do Futebol Paulista, que é democrático. Pessoas de todos os lugares do mundo conseguem acompanhar. E o melhor de tudo, de graça pra você. Exatamente, de graça, sem pagar um real. A única coisa que a gente pede é aquele like, né? É like, exatamente. É o que custa. E nem... temos 22 simultâneos, quantos likes temos? 3 mil likes? Vamos subir aí, ó. Vamos tentar chegar a 5 mil likes. Vem o Macapá, cruzamento na grande área. Passou na boca do gol! Chega a marcação, a bola vai saindo. Que coisa! Essa bola passou muito próximo ao gol. Boa jogada do Macapá agora pelo lado esquerdo. É isso, eu falei que falta essa definição. Definiu, não foi da melhor maneira, mas já serviu para assustar o goleiro. Sanderson. Domina pela direita aqui o Cássio. Tenta ganhar a posse e conseguiu, né? Bateu em cima do Katai. É mais um lateral para a equipe do Macapá. Sanderson tenta petecar essa bola pela direita. A marcação do Flamengo está em cima, vai tentar ganhar a posse. E ganha. É tiro de meta para a equipe do Flamengo fazer a cobrança. 30 minutos. Segundo tempo de partida. Você nos acompanhando em todo o Brasil, em todo o mundo. Obrigado pela audiência. Aí vem a equipe do Flamengo pela direita. Já tenta o lançamento, o Jorginho. No Kaique, posição legal. Sai o goleiro por cobertura. A bola vai para fora.
foi precioso demais, né? Cara a cara com o goleiro, poderia ter feito tudo, mas acabou cavando muito alto, longe do gol. Ele confiou muito que faria o gol e demorou um pouquinho também para definir a jogada. Perde uma grande oportunidade o Kaique, que seria aquele gol para coroar tudo que ele está fazendo na partida, porque se movimenta, finaliza, aparece, dá opções aí para os meio-campistas da equipe do Flamengo. Faltou um pouquinho mais de faro para o Kaique agora, foi muito precioso, como você falou. Tentou fazer um gol bonito demais. Bola com uma capa pela ponta esquerda e com 31 minutos esse gol pode valer muito. No final das contas, domina a bola a equipe do Macapá, do Flamengo aqui no campo de defesa. Vai, olha só, brindo, rapaz, que abusado. Deu um tapa, olhou para um lado e deu um passe para o outro. Riquelme, clareando o espaço. Tem um clarão pelo meio, mas chegou ali a marcação do Macapá para sair jogando. Olha esse passe aqui pela defesa, bota no chão, vai jogando. O Rafael, capitão do Flamengo, Brandon. Ele vem pela esquerda, dois na marcação, mas marcando apenas a distância. Tenta o passe no Riquelme, a posição é legal. Vai dominando aqui pela ponta esquerda, mas a marcação do Macapá chega para evitar a jogada. Sanderson, Davidson. Entregando a bola aqui no campo de defesa, o Potiguar. Aliás, o Macapá vai tentando sair no seu lance. O Potiguar joga já com o Vasco da Gama. Vem a equipe azulina pela ponta esquerda, chegou muito bem na marcação o Jorginho e saiu rugindo o jogador do Flamengo. Só uma correção também em relação aqui aos grafismos da transmissão, já anunciamos o cartão amarelo para o número 2, o Cássio Pacuí, mas agora na tela para você, bonitinho, Cássio Pacuí, número 2 com cartão amarelo. ...33 minutos... ...23 mil aparelhos conectados com a gente. Bora subir o like, hein? Bora subir o like. Pediu, você pediu, JV, mais 400 likes da última oportunidade. Agora são 3.800. É aquele negócio. Se não tem like, não tem gol, né? É, gol, fato. Like chama gol sempre. É igual a dança da chuva. Dançou, pediu, a chuva vem. Agora, pediu like. Se não tiver like, não tem gol. Camisa 2, Cássio. Daqui a pouco as alterações na equipe do Macapá, porque vem Flamengo. O passe é no Kaique, chega a marcação, tem sobra, Fortaleza pela direita, pedalou, levou na grande área, bateu pro gol, mascado, Ronaldo! Em dois tempos faz a defesa o goleiro da equipe do Macapá, que sai jogando pelo meio, o jogo ficou acelerado. Vem a equipe do Macapá com o Davidson, falta em cima dele, mudanças no Macapá. A saída do 2, o Cássio Pacuí. Entrada do 22, o Felipe Silva. E também saiu o Sanderson, número 7. Portanto, Sanderson e Cássio Pacuí foram embora. Daqui a pouco, quem entra pra você? Vem a equipe do Macapá, a bola vem na grande área, passa por todo mundo. Vai ficando pela direita, tenta o domínio, tentou escapar da marcação. O número 22, o Felipe Silva. Um dos jogadores que entraram. A bola vai para a lateral do campo. Vem Macapá, cruzamento na grande área. Ô, Felipe, apenas acompanhou. A bola vai para fora. Entrou. Portanto, Jaciel no lugar do Sanderson, 17. Jaciel e Felipe Silva, as duas mudanças. Enquanto você revê aí o lance do Fortaleza, pedalando e batendo em cima da marcação para a defesa do goleiro Ronaldo em dois tempos. E agora o Miguel Ceruca, ele vai para o tudo ou nada, porque ele coloca mais um centroavante, no caso do Felipe Silva, ele tira um defensor, que é o Cássio Palui, e também coloca o Jaciel, para dar um pouquinho mais de mobilidade ali ao meio campo da equipe, que está faltando isso, né? Alguém para ajudar o Davidson, alguém também para ajudar o Jeremias nessa armação. Saiu o Raul no Flamengo. Camisa número 5, Pedro Augusto. Portanto, Pedro Augusto. Saiu camisa número 10, Brandon. Entrou camisa 16. O Juan Lemos
Aí vem a equipe do Macapá, o jogo tá paralisado, é falta. Portanto, Juan Lemos no lugar do Brandon e o Pedro Augusto no lugar do Raul, como está na tela para você. Juan Lemos marcou gol na última partida. Tem falta a equipe do Macapá. Ah, rapaz, olha o Caim, ó. Deu um chutão na bola ali. Vai ser chamado de atenção do árbitro, enquanto o Davidson vai na cobrança da falta. Aqui pela direita, é uma falta muito perigosa para a equipe do Macapá. E a torcida ali também pega no pé do Davidson. É, muito próximo ali do torcedor. Davidson vai na cobrança da falta para a equipe do Macapá. Falta para o Azulino. 36 minutos. Vai a cobrança da falta. A bola vem no segundo poste. Sai o goleiro. Sai muito bem o goleiro. Felipe para a defesa, vai saindo pela linha de lado. Mais uma mudança no Flamengo. O Juan Lemos é um jogador de meio. O Pedro Augusto me parece também um jogador de contenção. Então o Tom mexe no time a fim de dar uma recuada no time mesmo, né? Vamos ver aqui nesse ataque do Flamengo. Juan Lemos faz o passe pelo meio. A bola vem no Kaique. Kaique ganhou no corpo. Invadiu, progrediu, bateu pro gol. Ronaldo faz a defesa. O goleiro do Macapá. Então, esse duelo entre Kaique e Ronaldo também é um duelo interessantíssimo. Vai levando a melhor o Ronaldo por enquanto. Vem aqui o Felipe pela direita. Vai levando a bola a equipe do Macapá. A bola acabou saindo da lateral. Portanto, para a equipe é, e agora essas duas substituições na equipe do Flamengo. Pedro Augusto, como você disse, aquele jogador mais de contenção, de ficar segurando, ajudar na marcação. E o Brandon, que foi bem na partida, principalmente no segundo tempo. Ele ajudou a equipe do Flamengo em algumas oportunidades, criou algumas jogadas. E agora a equipe do o Juan Lemos entra para fazer essa mesma função que o Brandon, armar um pouco a equipe, um pouquinho para cima, até porque o Brandon cansou bastante, correu muito durante o jogo. Então o Flamengo que vai tentar segurar, cadenciar essa partida para conquistar os três pontos, apesar da vitória magra até o momento por 1-0. mil aparelhos conectados com a gente. E aí vem a equipe do Flamengo, olha o lançamento para o campo de ataque. Juan Lemos vai tentar chegar, a bola vem recuada para o goleiro Ronaldo fazer a defesa. Ronaldo tem muita personalidade, o goleiro da equipe do Macapá, né? Ele tem muita personalidade, o goleiro Ronaldo. Apesar de alguns sustos, ele é um bom goleiro. Aí vem no domínio o número 10 da equipe do Macapá, o Davidson. Teve uma disputa ali com o Juan Lemos. Davidson de novo. O Kaique está no encalço do jogador do Flamengo e conseguiu a recuperação de bola da equipe do Corvo. Tentou passe e abertura no Juan Lemos. Não conseguiu ali o Pedro Augusto. Aí Riquelme. Catai, perde a bola, recupera a equipe do Macapá. Davidson tenta o passe e bate em cima da marcação. É o Macapá chegando no ataque. O Azulino tentando chegar. Aí o Juninho tem a disputa, falta para a equipe do Macapá fazer a cobrança. Vamos chegando a 40 minutos. E é importante, JV, o Flamengo nesses últimos minutos ele já teve boas... Olha o cruzamento para a equipe do Macapá. Tem a chance do gol! Gol! De Jeremias! Para o Macapá! Ele é iluminado, não tem jeito! Brilha mais uma vez a estrela de Jeremias, camisa 14! Aos 40 da segunda etapa, Jeremias empata o jogo. Um gol importantíssimo. Reveja. Veio Felipe Gabriel, tentou o lançamento na grande área. O zagueirão à la ponta levantou na grande área e Jeremias, de novo no cruzamento, faz o seu gol. A estrela do Macapá brilhando firme. Jeremias empata, um para o Flamengo, um para o Macapá,
É o gol que volta o Macapá para a competição. Jeremias de novo, aos 40 minutos. 1-1, Rogério Souza. E que baita lançamento, que baita passe do Felipe Gabriel. Como um ponta, como um ala ali pelo lado direito, entendeu? Viu que o Jeremias estava fazendo esse facão, fazendo essa progressão dentro da área do Flamengo. O Juan, o Rafael, ninguém conseguiu marcar. E o Jeremias, como se fosse uma estrela cadente que aparece do nada, foi lá, fez um gol de carrinho. Empata a partida no momento em que eu ia falar que o Flamengo tinha que aproveitar esses contra-ataques que estavam surgindo, que estava conseguindo criar. Agora, 1-1, o Flamengo vai ter que ir para cima para conquistar a classificação. E o Jeremias, como você disse, a estrela está brilhando. Lançamento vem, mas Macapá. Agora o jogo vai pegar fogo. Serão 10 minutos, pelo menos, de jogo à vera. A torcida tenta empurrar. E o Jeremias foi lá provocar a torcida, ó. E agora tem que ser aquela trocação franca lá, o UFC, né, JV? Porque esse resultado pro Flamengo não é bom, mas pro Macapá é um resultado até que agradável, porque estava perdendo, consegue aí quando ninguém imaginava que ia tirar esse coelho da cartola. Felipe Gabriel, repito, um grande lançamento, e o Jeremias fez o gol. Agora vai ter que ser assim, os dois times vão ter que se expor, porque o Flamengo quer a classificação e o Macapá também quer tentar chegar na última rodada com possibilidades, né? Então vai ser aquela trocação franca das duas equipes. Sai o camisa 2, Jorginho, e entra o camisa 13, Neres. Neres no lugar de Jorginho. Agora, nesse tempo que falta de jogo aí, as duas equipes vão ter mais mudanças. Sai o camisa 26, Katai. Irã no lugar de Katai. Aí é um 6 por meia dúzia da equipe do Flamengo, que completa assim as 5 substituições. Portanto, Irã no lugar de Katai e Neres no lugar de Jorginho. Ele fez substituições para repor, né? Os dois jogadores, o Neres com sangue novo, tem o Jorginho que jogou bem, inclusive, principalmente na etapa inicial, me parecia cansado, então coloca um lateral, troca um lateral por outro, enquanto o Igor Katai também, que fez uma boa partida, e joga um lateral esquerdo ali para fechar também esse setor defensivo e dar gás. Agora, os dois pontas, os dois laterais do Flamengo vão ter que fazer esse papel de ala também, quem sabe tirar um cruzamento como o próprio Felipe Gabriel e ajudar os atacantes, o Riquelme e o Kaique. 43, tem fala, tem posse de bola, equipe do Macapá aqui pela direita em lateral. E as mudanças para você na tela confirmadas. Vem mais um cruzamento na grande área, vem de novo a equipe do Macapá, acompanha a marcação do Flamengo pro lance. A bola acabou batendo em cima do jogador do Macapá. Tem falta o Flamengo. E dizíamos lá na 30 minutos do primeiro tempo. Vamos acompanhar aqui a informação. O número 14, Jeremias. E entra o número 5, Cássio. Agora Cássio no lugar de Jeremias. Mudança na equipe do Macapá para segurar o resultado. E aí vem a equipe do Flamengo pela direita. Acha o espaço, domina a bola. Aqui o Neres. Juan. Mais uma vez, Neres. Passe pelo meio, carrega o corpo. Abertura pela direita, vem cruzamento na grande área. A bola vem, vem o toque de cabeça do Kaique, passa à esquerda. Longe do gol do Ronaldo. Enquanto você vê a alteração na tela. Dizíamos, né, na primeira etapa, não é nem aquela coisa de boca maldita ou coisa do tipo. Mas aos 30 minutos o Kaique perdeu um gol que não poderia ter perdido, né? Aquela bola cara a cara com o Ronaldo tá custando caro pro Flamengo até então. É, tá custando caro, ainda mais o Kaique, que fez uma boa partida, como você vem falando. Ele aparece muito bem, consegue fazer, mas foi muito precioso. Não poderia ter desperdiçado o Kaique aquela oportunidade. Tentou fazer um gol bonito, mas às vezes o bonito, o simples, é bem melhor feito do que um golaço. Aí mais 7 minutos, e me parece satisfeito agora o Miguel Ceruca, porque ele tira um jogador de ataque, de meio campo, e coloca o Cássio, que é um zagueiro. É aquela história, né? O ótimo é inimigo do bom, né? Exatamente. O ótimo, às vezes, pode ser o inimigo do bom. Domina a bola a equipe do Flamengo pela ponta esquerda. Kaique tentou o pivô. Chegou a marcação do Macapá para o chute para frente. E aí vai que uma bola dessa sobra. O Flamengo desce para o ataque pela direita. Tentou o passe aqui o Juan Lemos.
Chegou a marcação do Macapá, cortando de lado, é lateral para a equipe do Corvo. Vem na movimentação de bola o Neres. Mais 7 minutos de acréscimo, tem muito jogo pela frente. Bola um pouco mais recuada. O Flamengo vai trocando passes. Aí o Rafael, agora impaciência, toma conta do torcedor no ninho do Corvo. Bola aberta pela direita, não consegue chegar no domínio. O jogador rubro-negro ganha a lateral, o Macapá no campo de defesa. Agora vai ter que segurar um pouco dessa onda a equipe do Flamengo para não ficar nervoso, né? E aí o Tom, o técnico do Flamengo, já pegou, já jogou a bola de lado ali. E agora deu para perceber que o Macapá também deixa o Flamengo trocar passes no seu campo de defesa. E o Macapá não passa nem dessa linha de meio de campo. Passou agora porque estava tentando a progressão ofensiva e a bola chegou até as mãos do goleiro Felipe. O Flamengo domina pela direita. Encaixotada a equipe do Flamengo, vai ter que achar uma solução. Lançamento no ataque. Tenta o passe pela direita, vem Fortaleza. Tenta o lance, o cruzamento vem na grande área, sobe a marcação do Macapá por corte. 47 minutos, o jogo toma um tom dramático. E tem falta em cima do jogador do Macapá. Vai dar uma segurada um pouco nos ânimos do jogo. E tem um cartão amarelo, me parece, ali pro Neres, mas a gente já confirma. Um a um com 47 minutos e meio. Você com a gente. E obviamente agora o Macapá vai tentar dar uma valorizada. Vai segurar um pouco mais essa bola no setor defensivo. Vai cair um pouquinho mais, até porque, repito, é um resultado espetacular para a equipe do Macapá. Primeira vez que participa da Copa São Paulo de Futebol Júnior e, por enquanto, nenhuma derrota. Lançamento lá no ataque, sobe a marcação da equipe do Macapá. Aí o Fortaleza tenta evitar a saída, consegue evitar. Sofreu a falta, mas a arbitragem deu vantagem. Perde, recupera o azulino. Já tenta o lançamento lá no campo de ataque. São dois jogadores do Flamengo e apenas um do Macapá. E se ganhar, é perigo. Vai sair aí na boa o jogador do Flamengo. Não tão na boa assim o Ian. Já domina a bola a equipe do Flamengo. Perde, recuperação de bola da equipe do Macapá. Bola aberta pela ponta. Felipe Gabriel já conseguiu uma assistência no jogo. Mais uma abertura e foi assim que saiu o gol, ó. Felipe Gabriel, pela direita, em mais um cruzamento na grande área. Felipe, o goleiro, faz a defesa e já despacha para o campo de ataque buscando ao Kaique. Sobe a marcação do Macapá, vamos até 52 minutos. Tem jogo pela frente. O Macapá despacha a bola para frente e o desespero do Miguel. Volta, volta! O técnico da equipe do Macapá. Vira o jogo a equipe do Flamengo. Entrega a bola com o Ian. Ian perdeu a passada, recuperação de bola do Macapá. E aí é perigo, quem sabe no contra-ataque por baixo chega a marcação do Flamengo. Recuperação de bola do Pedro Augusto. Não tem pra quem tocar, vai ter que lançar essa bola na frente. Jogada do Flamengo, boa jogada armada. O Corvo vem aí, Fortaleza rolou na grande área. Juan Lemos bateu pro gol, a bola passa à esquerda. Tiro de meta pra equipe do Macapá. Teve a chance nos pés de Juan Lemos, tinha passagem do Riquelme na esquerda, tinha o Kaique no meio, mas preferiu o chute, desperdiçou a oportunidade. O Riquelme, ele demorou também para dar essa opção, estava livre pelo lado esquerdo. Se ele fosse um pouquinho mais rápido, poderia ter dado essa opção e aí o Juan Lemos ia enxergá-lo passando pelo lado canhoto. Mas num lance que parecia que não ia dar em nada, que você mesmo disse, está com dificuldades para enxergar alguém livre. Quase que o Flamengo faz o segundo gol. E mais uma vez, jogador do Macapá, aí caído, me parece que é o Felipe Gabriel, é ele mesmo, Felipe Gabriel. E o tempo vai passando, resultado bom para o Macapá. 28 mil aparelhos conectados com a gente, muito obrigado pela audiência. Teremos mais 2 minutos de bola rolando e muito provavelmente a arbitragem do Luiz Renato Cafundó vai dar mais um minutinho aí, né? É, com certeza. Também, não sei se é tão interessante assim ficar pausando tanto o jogo para a equipe do Macapá. É bom deixar o juizão, o jogo correr, que acaba mais rápido. Para você que está chegando agora, o gol do Macapá marcado pelo Jeremias. O segundo gol dele na competição. O segundo gol de empate da equipe amapaense.
Vai conseguindo 2 pontos aí na competição, aí vai embolar tudo, né? Vai embolar tudo e foi interessante ver as reações ali atrás do gol do goleiro Felipe, enquanto uns colocavam a mão na cabeça, lamentando o gol, ao poucos torcedores do Macapá comemorando, ou seja, é um gol muito importante, principalmente para o Jeremias, que vai, dependendo de quando o time volte lá para sua cidade, falar que fez 2 gols na Copa São Paulo de Futebol Júnior por enquanto, né? Domina a bola a equipe do Macapá pelo meio. Tem a chance do gol da virada, mas não pegou muito bem na bola. Aliás, pegou péssimo na bola o jogador do Macapá. E uma boa jogada, uma boa triangulação, grande tabela ali dos 2 jogadores, mas no momento do chute pegou muito mal. Vamos chegando a 51, teoricamente mais 30 segundos de jogo. Domina a bola aqui o Ian. Partindo pelo meio, escapou da marcação, sofreu a carga, falta para o Flamengo. 20 segundos de jogo é o que resta. Bola aberta pela ponta direita. Tem a chance a equipe do Flamengo, aí o Fortaleza levando, faz o passe na grande área. Chega para cortar o jogador do Macapá. Quem sabe para sair jogando aqui pela ponta esquerda, ó. Esticou ali a perna o Juan. A bola vai saindo pela linha de lado. Batemos 52. Tem lateral a equipe do Macapá. Vai chegando ao final do jogo. Jogo empatado em 1-1. Esse resultado embola o grupo 29. Flamengo com 3 pontos. Macapá com 2 pontos. Vasco com 1. Potiguar com 0. Daqui a pouco tem Potiguar e Vasco da Gama. 15-15 logo na sequência. Fatalmente o árbitro deu mais 1 minuto de acréscimo. Na verdade não, ele aponta o centro do campo. Termina o jogo no estádio Antônio Soares de Oliveira. Empate, 1 para o Flamengo, 1 para o Macapá. Um jogaço de bola que embola o grupo 29. O que que vai ser desse grupo? Daqui a pouco tem Vasco da Gama e Potiguar. Rogério, sua avaliação final. Agora imagina se o Vasco empata essa partida, JV. Imagina se acontece outro empate do Vasco, outro tropeço. Agora, vale destacar, é uma equipe aguerrida, faltou qualidade técnica na partida de hoje, mas nunca desistiram do jogo. A equipe do Macapá foi para cima num lance de brilho do seu zagueiro, na qual um lançamento perfeito consegue um empate a equipe do Macapá. Para o Flamengo foi um resultado ruim pelo que criou na partida, teve uma boa oportunidade com o próprio Kaique, não poderia ter desperdiçado o Kaique, porque foi uma chance real de gol. Ou seja, o Flamengo no primeiro tempo foi melhor na partida, conseguiu cadenciar. Já na segunda etapa foi um jogo um pouquinho mais equilibrado, um jogo mais truncado. Uma partida na qual as duas equipes chegaram, o Macapá chegou até mais do que no próprio primeiro tempo. Teve uma boa cobrança de falta do seu camisa 10, Davidson, que voltou melhor inclusive aí para essa segunda etapa, depois que ele foi alterado de posição. Começou no meio campo, voltou para depois na segunda etapa, caiu pelo lado de direito, pela ponta direita, e aí consegue um empate. Vale destacar também o Jeremias. Estava apagado na segunda etapa? Sim, pegou pouco na bola, mas a estrela quando brilha, não tem jeito, foi lá e fez um gol de carrinho, mas colocando na balança, um resultado bom, espetacular para a equipe do Macapá, que estava perdendo até os 40 minutos da segunda etapa, e um resultado muito ruim para a equipe do Flamengo, pelo que criou durante o jogo. Poderia ter feito 2, poderia ter feito 3 também, naquela jogada do Brandon, que ele acaba não conseguindo colocar a bola para o fundo da rede. Ou seja, Flamengo 1, o Macapá também 1. Resultado, como eu falei, ruim para o Flamengo, porque até os 40 minutos estava ganhando, e um resultado maravilhoso para o Macapá. É isso, tá então alguns lances do jogo para você. Vamos ter que encerrar a transmissão. Muito obrigado, meu querido Rogério Souza. Até a próxima, meu querido. Até a próxima, JV. Agradecer a todos que nos acompanharam aqui através do canal Futebol Paulista. E já estamos vendo aí os jogadores do Vasco e também do Potiguar já no aquecimento. Logo na sequência, 15-15, você acompanha no Sport TV Potiguar e Vasco da Gama. Muito obrigado e até a próxima. Valeu demais. É a Copinha no YouTube do Futebol Paulista. Eu levo meu sonho no pé, eu chego aonde eu quiser. O moleque só quer jogar bola. Olha pra mim, eu sou jogador, sempre com fé na vitória. Ninguém vai poder duvidar do que a gente sonhou. Olha pra mim, eu sou jogador, volto pra minha memória. E pode avisar lá em casa.
casa, a copinha chegou.